de Porco está no ar. Pode Porco de número 107, rapaziada. E você que tá chegando, vou pedir para seguir a gente nas redes: Instagram, Twitter, Kawaii e TikTok. E também visitar o site do Pode Porco. E se você quiser o um enxoval aqui, ó, que o Gabriel tá vestindo, a camiseta, é só mandar um DM no Instagram que você recebe todas as informações. E também eu quero falar da Verde Branco Mania. Ó, oh. essa aqui é a nova, hein? O A3, item. ó, eu estampei Veiga, 23. Aliás, o Veiga foi o único. O jogador que fez o um gol com essa camisa nova de falta. Então, uma homenagem a ele. Se você quiser a camisa nova do Palmeiras, só ir lá ver de Branco Mania, rua Palestra Itália, 241. Falar que você chegou pelo pó de porco, que você vai ganhar adesivo. Não é não, Gabrielzinho? É isso, de volta, né? Semana, semana passada não estava aqui. Tirei uma semaninha de folga aí do pó de porco. Um abraço pro Master Franco que deu aulas aqui. É, antes de falar do nosso convidado de hoje, falar também do nosso café Bonsai. Agora o pó de porco tem café. Ah, Cafezinho delicioso. Chegou no São Marcos o cafezinho, viu, Sampaio? Ah, legal. São Marcos recebeu o nosso cafezinho. Quem quiser experimentar o café do pó de porco, cafezinho moído, ó, de reserva, o link tá aqui na descrição do vídeo. É só comprar o seu porque é delicioso. Então, tamo junto. Ah, cheirinho de café é muito bom. E falar também do tour do Allianz Parque, né? A gente já fez o tour do Allianz Parque. É, em breve, o Sampaio vai ser um anfitrião de mais um tour. É, a gente vai falar disso um pouquinho mais pra frente, mas o link tá aqui na descrição do vídeo também. Se você quiser fazer o tour do Allianz Parque e conhecer cada canto da nossa casa, o QR Code tá na tela também. É só você entrar lá no site e qualquer dia da semana você pode colar lá. Tem o desafio do pênalti também. Se você fizer o pênalti lá, você pode bater um pênalti. Se você fizer, você ganha o copo. Enfim. Depois no final tem a lojinha também para você comprar qualquer coisa do Verdão. A gente já fez e olha, é animal e com esse homem de anfitrião não dá para perder. Agora, sem mais delongas, o homem dispensa apresentações, né? Um dos maiores, como você disse, camisa 5 ou camisa 8, né? Ele jogou K5, jogou K8, é, levantou a Talvez duas das taças mais importantes da nossa história, né? O Paulista de 93, a Libertadores de 99. 307 jogos, 107 vitórias, 25 gols. O homem é uma lenda. Uhum. Eu acho que foi um dos mais escalados nesse campinho aqui, ó. <laughs> Todo mundo que passa aqui no Pode por tem que escalar o melhor Palmeiras que já viu. E acho que 90% para mais estava com César Sampaio no time. Então, uma honra receber aqui Dom César Sampaio. Monstro! Que, que isso! Obrigado, obrigado pelo convite, cara. Prazer estar com vocês aqui. Bora. <laughs> Bom, pra começar, vamos falar da sua chegada do Palmeiras foi em 91 e foi com uma troca pelo com o Raniel e o Serginho Fraldinha, como é que foi essa troca, Não, Eu fiquei sabendo que teve, um, teve uma ajuda do Edu Marangon também, um amigo é. me disse. Como que foi? Conta, ah, é, conta só Também É, fiquei sabendo aí, Lembrando que o Sampaio, ele tava jogando muito no Santos, é. ganhou bola de é. prata, ganhou bola de ouro. São peixe, Paulo né? também queria. Foi. Então foi uma negociação ali que meio complexa, né? Sim, cara. Primeiro, um prazer estar tá com vocês. Obrigado pelo convite. E a gente parabeniza aí o sucesso que vocês têm feito, né? Principalmente pelo conteúdo transmitido e as pessoas que têm passado aqui, então é. Essa cadeira aqui cada vez fica mais pesada. <laughs> e agora tá mais ainda. Nossa. E a gente tá aqui para interagir, contar um pouco aí de tudo que a gente viveu, né? No Palmeiras e, e na carreira também. E sim, eu, eu inicio no Santos, né? Bom, eu sou natural de São Paulo, fiz. Peneiras aqui em São Paulo na, na infância, para a juventude, e não fui reprovado no Palmeiras, Corinthians, São Paulo e Nacional. E aí que foi para Santos. Aí inicio em Santos e depois o Palmeiras me compra, como vocês disseram, né, em 91, meados de, é, de 91, é, já formado pelo Santos como capitão do time também, né, tinha estreado na seleção. E foi maluco, porque assim, o São Paulo que tinha meio que ajustado um, um, um pré-negociado e não faz muito, não sou tão velhinho assim, mas tecnologicamente o mundo era, era maior. E aí, bom, fechou a Secretaria dos Santos. E o pessoal, na época, o Tipulo e o Jorge Adamo foram para Santos e fizeram meu contrato no Bar do Alemão. É um bar que tem em frente à Vila Belmiro, na, tinha uma máquina de escrever. Ai. E eles bateram um contrato no, no bar e assim que eu fui transferido com o Ranieri. Bom, é um valor em dinheiro, mas o Ranieri e, e o Fraudinha, né, que foram para o Santos inicia aí, um pouquinho antes da Palmeiras chegar, a gente chega num momento assim de, de reposicionamento, né? Alguns anos sem vencer, mas foi um upgrade aí na minha carreira, né? Porque, assim, bom, a história daqui para trás contar é meio que moleza, mas na época a gente, o Palmeiras vinha um tempo sem vencer e tal, as pessoas perguntavam por que você não esperou o São Paulo, né? E tal, enfim. E, mas aí valeu 100% a pena, grandes conquistas grandes clubes, grandes momentos então, se formado pelo Santos, mas minha imagem é, tá totalmente atrelada assim, as pessoas quando me, me abordam, a maioria na, na rua é sobre o Palmeiras Não, e, e além de você ter formado no Santos é, falaram que você é palmeirense desde criança, sim, é verdade isso? sou palmeirense, é, minha família é inteira corintiana só eu Palmeirense Aí. e meu pai me deu camisa do Corinthians meus tios tentaram influenciar Ximaria. mas eu fui fiel ali mantive filme. fiel não, leal, não. Leal, leal. Leal. leal fui leal fui leal mantive firme e, e... Ah, enfim tem uma história nos quatro clubes né comecei Sim. no Santos ah. Palmeiras é, passei pelo Corinthians e terminei no São Paulo eu joguei futsal no São Paulo também né três anos no início da minha carreira enfim eu tenho é, sou palmeirense mas tenho história nos quatro clubes né tenho momentos de vida nos quatro então a gente transita bem aí por, ele, por esse universo tão... de tanta rivalidade, tanta competitividade. E qual foi essa história do Marangon, que ele, que ele influenciou aí? É, então, ele que meio que... bom, ele me, havia me convidado e ele que meio que intermediou a saída dos dois ah. <laughs> dos dois dirigentes pra lá, pra Santos, né? Que, não, já falei com ele, vai agora, vai agora que os caras de São Paulo estão em cima dele lá, não sei o que e tal. Os caras não deixam pra amanhã. Não, se deixar pra amanhã não vai ter jeito e então. tal. E aí... Era empresário, não tinha, né? Não é, tinha. Essa... Não, era meu irmão que negociava minhas coisas, né? Que era o um meu representante e como você, como eu disse anteriormente, assim, né? Foi um negócio, tudo meio arcaico, mas, mas a coisa saiu, deu, deu certo, mas o mais importante é que, que a situação foi fechada e o, o Ranieri e o Fraudinha tiveram bons momentos, assim, né? Não... Parecido com o meu no Palmeiras, mas tiveram bons momentos no é, Santos. O que muita gente comentou e falou: É, o Sampaio é o único que veio do Santos que deu certo no Palmeiras, né? Tô, muita ah, gente sim. fala disso, né? Que quem veio, subiu a. Ah, o Lucas Lima, deu certo. Então, é, aí é, aí é, eu, o primeiro que eu lembrei foi do Lucas Lima. Eu falei, porra, é verdade, não. não Tem então o Robinho comparar. que deu certo, o Robinho Meia, né? Que jogou no mas Santos. também. Mas Ele veio direto do Santos ah, é. Ah, ele, ele, ele não. Ah, teve é, é, o Arouca depois, ó. O Arouca veio. O Arouca foi campeão da Copa do Brasil. Eu tava tentando lembrar mais jogadores. Mas é. não, realmente, o é. Zé Roberto também jogou também, no Santos. Mas acho que ele vem do Grêmio. Não, não. Ele vem do Grêmio, não, né? Não. Ele vem do Grêmio não, né? Ele jogou em 2006, é. acho 2007. Passo, é. Já tem intervalo de tempo aí. Agora assim. deixa eu te perguntar, Sampaio. Hum. O fato do, do Palmeiras estar tá naquela fila, torcida quebrando quebrando invadindo o sala de troféu. <laughs> a gente sabe que a torcida do Palmeiras é uma torcida e, a, e naquele momento a torcida estava num momento de fúria, né? O crescimento da mancha, Sim. tal. Isso te assustou de alguma forma para você vir? Tipo, tava lá em Santos tranquilinho, tal pegar um clube do tal meio numa pressão do Palmeiras com a torcida nessa pressão de da título seca. isso te assustou de alguma forma como foi essa chegada e esse essa relação com a torcida cara eu tive uma infância assim de muita superação né eu sou o terceiro filho de uma somos em quatro irmãos e vim de uma realidade de dificuldade assim enfim comecei a jogar futebol na periferia né nos campinhos de bairro assim então a gente passou por algumas na, principalmente na VARS algumas coisas assim, tensas, né? alguns momentos tensos. E na grande maioria das vezes, cara, assim eu, eu sempre não consigo dar menos do que o meu. Não conseguia, né? Dar menos do que o meu 100%. Então, além de, de amar o que faço, né? eu sempre queria fazer algo melhor. Então, o, acho que a, quem mais me cobrava era eu para comigo mesmo. Eu me lembro que minha esposa gravava uns jogos, eu assistia o jogo na fita cassete depois do jogos à noite, passava depois do jogo. Não, é difícil dormir, né? Não dá, você passa um jogo adrenalina, de oramento né? na adrenalina. Então, cara, assim, é, bom, tem jogos que você vai melhor, tem jogos que não, nem tanto, mas a, a grande maioria das vezes as perseguições assim, mais acirradas são para caras que dão brecha, né? E também, é, bom, eu já era capitão no Santos quando vim para o Palmeiras depois, então é, você fica com, querendo ou não, você é uma referência né, para os demais. Até nesse sentido mesmo, né? É, eram outros tempos, mas a gente conversava com os, com os chefes da torcida e tal. Enfim, né? Não tinha relação próxima, mas é, é, tínhamos o respeito. Até nesse momento, o respeito. E o contato era mais próximo. Mais também, né? próximo, é. Mas, enfim, é, acho que meu perfil e a minha performance né, falaram mais alto. Assim, então, nunca tive um problema, assim, de pessoal. Já tive, assim, de amigos, assim, ter que intervir em relações, assim, próximas. Mas comigo mesmo, e torcedor, nunca... Nunca tive nada assim, né? Mais Agora, grande. outra coisa que eu queria te perguntar: tem muita gente comentando aqui, é a gente já valeu o superchats, galera. Continue mandando mensagem aqui, <laughs> agradecer todo mundo que, que tá com a gente aqui na live. É, a Parmalat chega em 92, né? Já começa alguns investimentos, né? Chegazinho, chega mazinho. É, Palmeiras já tinha uma base ali, né? O próprio Toninho Cecília, Sim. que passou aqui o, o também. O Ivaíri chegou Evair. com o Rosinha. O Ivaíri já estava em 91. Tava em, 91. É. É, em que momento você se torna capitão? Porque em 93 você é o capitão, né? Já Sim. em 92 você assume a faixa, porque tinha é. a hierarquia ali, acho que tinha uns caras tipo o, o Cecil, próprio Toninho. É. Como é, que foi então, pra você assumir Quando eu chego, era o Toninho e o Dorival Júnior. Era os é, caras o Dorival né? também. E aí, com o Nelsinho, quando eu cheguei, o Nelsinho era o treinador. E depois de alguns jogos, assim, também, ah, de eles me conhecerem também. Né? Aí eu já entrei como terceiro capitão, né? E depois teve a transição, até, assim, pela performance e pela, pela atitude também, né? De, de passar o do Toninho passar a faixa, assim, né? É algo difícil né a gente entende até a história do Tony no Palmeiras desde as categorias de ah. base assim também e o Dorival também um cara sim mais maduro e foi foi de boa, foi de boa assim a gente tinha uma relação tranquila. E acho que fiz por merecer aí. Mas uma pressão é uma também, tradição, né? Porque, é... porque o Palmeiras perde o Paulista de 92 ali. O Toninho disse Sim. que, cara, para ele foi um momento muito difícil. Sim. Sim. Ele sai do clube e te passa a ó. Eu Sim. não aguentei, não consegui tirar o Palmeiras da fila. Agora, agora <laughs> é você que tem que se vira que se B, ó. Cara, mas assim... Oh. É... O Toninho fez parte da construção desportiva de e também de... de... De valores, né? A gente entende aí que cada geração ela ela transmite ou não, né? A, a, a referências para para quem venha a suceder. Então, torne um profissional exemplar, né? Um cara, uma referência mesmo de homem, de, de, de pessoa, de ser humano e de atleta, né? É esse, esse fato de ganhar. É, bom, a gente acabou perdendo, né? 9 e 2, porém. Você tá entre os cinco ali, né, cara? É você tá próximo, cara. Né? Assim, se você conseguir. São ajustes finos, são jogos assim de, de margem de erro pequena, mas um time que tanto quem perde como quem ganha o time que ganha ele muitas vezes tem algumas substituições vai exemplo o Palmeiras de hoje ah. eles têm assim histórico de erros de margem de erro pequena que eles passam para esses meninos quando vêm da base já vem com isso né já vem com, com direcionamentos então eu conseguia receber isso né? e depois replicar mas aí, vencendo, né? E aí, o Gabriel falou que começa a vir vários, várias contratações, a Parmalat chega. E em que momento você percebeu? Nossa, agora, nosso time tá forte, vamos competir para ganhar tudo. E o, e o salário deu uma valorizada também, ou Bastante. não? Bastante. <laughs> você contar as caixinhas de leite, né? É, pra levar pra é. cá. Foi só as contratações que chegaram valorizadas. Eles deram uma, fizeram uma manutenção, né, no Sim, elenco? Sim, cara. É, vieram grandes nomes, né? Depois... Bom... É... É, Edilson, Edimundo, né? Assim, que eram... Não, no Natal vem Antônio <laughs> Carlos e Roberto Carlos, a dupla. É. Presente de Natal. Esse... Olha isso, velho. O Roberto jogou pelo União São João, é, né? É. No Paulista foi... A... As revelações do campeonato, é. assim, Sim. né? E acabaram vindo. O Edmundo veio do, do Vasco. é Mazinha. Então, enfim, aí já, aí já... Assim, em 92 já falei, cara, a gente... Não vencemos, mas estivemos bem próximo ali porque, bom, São Paulo havia sido bicampeão mundial, então a base da seleção era Palmeiras e São Paulo, na época, assim, encontrávamos na seleção, então, enfim, era um, meio que virou um clássico nacional com a chegada do Parmalat e a performance do, da equipe do, do elenco de São Paulo, essa rivalidade aí foi na, no início. Até que em 93 a gente sai da fila ah, e vai embora. E o homem tem um gol em cima do São Paulo que tá todo mundo falando aqui. 4 de dezembro, inesquecível de 93. No dia do golaço do Saia Sampaio, meu destino para sempre se tornou verde, viver O João Paulo tá falando aqui. O Gustavo Gomes. Não deve ser aquele porque é com S, mas que belo nome, hein? Mandou 5 euros aqui. Tamo junto, meu parceiro. Deve, deve morar Direto fora. Da Europa. Meu maior ídolo. O monstro, de, o monstro de Parque Antártica. Mande um abraço pra meu filho, Filipe. Kim Gabriel e e se vocês nos representam demais. Manda um abraço pro filho Felipe. Valeu, Felipe. Um abração aí, tamo junto. Boa. Rodrigo Trevisan, pessoal da Imob, mandou aqui um super chat também. Tamo junto, Rodrigão. Obrigado pelo apoio de sempre. Fala, Morinquinho, abração para o Sampaio. Qual gol foi mais emocionante? O da Meia-Lua ou pela seleção na Copa de 98? Cara, cada um tem um significado especial, mas foi o mais bonito da minha carreira foi o contra São Palmeiras contra o São Paulo 93, Nossa. esse aí foi foi o gol mais bonito da carreira. Não, aquele gol, pelo amor de Deus. Você ah, assim, dá uma sortezinha ali na... Ah, Sim, dá, né? Na, na é, penúltima, né? É, na, que, é, na, aqui dá, dá uma esbarradinha, é, mas não vai falar que é sorte. Não, é sorte. O cara fez a jogada inteira, não, você não, vai falar não, que não, deu uma não, sortezinha? Não é, não é sorte, Sampaio. É, é competência. A sorte acompanha os exato, competentes. Exato. É que nem ontem, ele falou é, que é, ele deu a sorte. Ele falou que faltou sorte. sorte. Perdeu cinco gols a cara e faltou sorte. Aí não dá, né? Cara, você sabe que aquele gol, depois que eu driblei o Zete assim é que poucas pessoas nem sei se eu já falei isso o Evari fala assim deixa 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 de, assim porque ele vinha correndo né que Ah eu queria que logo. você deixasse para ele Depois de fez, ah, fez, pô, fez tudo eu tinha visto do lado intermediário defensivo e tal e tal depois que eu driblei o Zé ele falou deixa deixa eu Falei não Ok <laughs> Falei ele fica todo jogo aí que cara a cara e eu uma vez cada três anos para acontecer isso e, e aí fiz o gol Mas você nunca era... foi de fazer muito gol né não, eu eu assim era um meio-campista mais defensivo ah. quando jogava no Santos, no Palmeiras o Vanderlei que, que acabou me usando mais, né? Assim em termos de construção e, e cabeceava bem. Então a maioria dos gols que eu tenho é de cabeça e aquele fugiu a regra aí foi foi um gol Nossa. por uns acho que uns Uns 15 segundos, assim, eu senti o que que é ser assim, um atleta. Quantas vezes você já viu aquele gol, Sampaio? Meu. Quantas vezes já viu aquele gol? Agora ah, sim, é. bastante. Nossa. Quando eu tô ficando triste, eu ponho ele. Que todo lugar que você vai, é deve mostrar, né? Em cima de São Paulo ainda, é. meu Deus do céu, não tem coisa melhor. Agora, Sampaio, hum. chega 93, o Palmeiras faz a campanha, aquela campanha histórica do Paulista, né? Eu quero saber, eu já vi você contando algumas vezes os bastidores do título, né? Mas o que a gente sabe é que você sentiu o, o, o joelho grave, né, no, no primeiro jogo é, e da passa. Final, né? No primeiro jogo da final, o jogo do que o Sim, viola viola. imita o porco. É. E você passa a semana inteira é, tratando. Era né? queria que você contasse como foi. Você, você chegou a pensar que não iria jogar? Sim. É, nós somos para Atibaia. Foi o tornozelo, na verdade. Ah, foi o tornozelo. O tornozelo. É, nós somos para Atibaia. Eu tomei um carrinho no primeiro no primeiro jogo. Lance até, assim. Eu vendo o lance aí cara, não sei como eu joguei. O Godoy e... não, o Godoy não deu nada. <laughs> o Godoy desliga ainda. Eu acho que, acho foi que, foi o Godoy que optou, não o foi? Primeiro, o primeiro? não, o primeiro? acho que foi o segundo o Godoy optou o segundo. Não, não, o José aparecido, eu acho que foi o Godoy. Acho que foi o Godoy primeiro. Mas eu lembro dessa entrada e eu acho que ele não expulsou, não, pelo menos não expulsou. Não. E aí, é... bom, depois da avaliação médica, eu não jogaria, né? Assim, o, o tornozelo inchadão, né? Quando termina aí depois. Você com o sangue quente, ainda vai. Quando terminou, começou a inchar pra caramba. E perdi a mobilidade. Aí fiquei. Bom, de, de pós-jogo até na quinta-feira. Lá sem treinar, só fazendo o, o trabalho de reabilitação, fisioterapia. E aí a gente vem pra São Paulo, né? E aí, eu, eu treino, faço um apronto só, né? Eu só, eu só treinei na véspera do jogo, assim, mais mesmo assim, um treino tático e dois toques, né? Que era assim. E, e na incerteza ainda, e no jogo foi, foi uma superação mesmo. Eu falei, ó, coloca 4 mil ataduras aí, <laughs> imobiliza e sai. Na época já tinha tô... infiltração? Tinha. Aí é. meteu infiltração é. também? Fultrei também, é. É, filtrei lá e depois pré o jogo aqui também. Nossa eu me lembro senhora. que tinha. Eu é, Não me lembro que se era Copa América ou algum. Eu tinha sido convocado para a seleção. E aí me apresento na seleção e fui cortado. Aí o médico da seleção falou: como é que você jogou com isso aqui? Eu falei, eu nem sei, cara. Mas eu Nossa. joguei aquele jogo, eu tinha que jogar. Os dois jogos, foram os dois jogos assim, que eu tenho problema na véspera, né? Na... na na Libertadores também em 99 eu tive um problema muscular e corre risco de não jogar mas enfim, entre as duas também entre as não na, na, no, no dois toques pré-jogo também no aquecimento Nossa. você sentiu pré-jogo e aí mas mas são momentos de superação assim né que é, falam mais alto né A gente ah pô... em 99 o galeno jogaria né se você não jogasse Sim. provavelmente aí em 93 seria o Amaral não, o Amaral tava suspenso. O Amaral tava suspenso pro A segunda final. Flávio tava já? Não. Eu não lembro se Conceição tava. Acho que não, não me Acho que era o Daniel Fração, talvez. Mas pode ser o Daniel. Ah. Pode ser o Daniel. Ah. Sim. Porque o Daniel joga o primeiro, Sim. né? Sim, pode é. ser o Daniel que jogaria. Ah. Nossa, mas uma é uma distância, né? É. Legal mas aquele título ali. E ia, ia, ia ganhar de qualquer jeito, né? Com ou sem você, porque mesmo tendo Sim. perdido o primeiro jogo, o time do Palmeiras era muito melhor, né? Sim. Cara... era é... mais pressão psicológica. Sim, que... sim, sim, com certeza. Uhum. O Corinthians tinha uma equipe, assim, é... tecnicamente, alguns diferenciais, né? Viola, Neto, Paulo Sérgio, eram esses caras que eram um time muito bem organizado, que jogava para o diferencial técnico, eram, eram os três. Porém, concordo contigo, né? Eu, eu depois de muitos anos agora com outro um olhar um pouco mais apurado, né, devido a tudo que vem estudando, a gente vem agregando algumas coisas. A gente vê que tecnicamente existia uma diferença muito grande, um time assim que nós tínhamos vai de jogador de menos qualidade técnica o Tonhão, o resto todos, é. todos os jogadores ah, eram tecnicamente assim na posição referência. É. Sem um diferencial técnico muito grande e com um ataque que Zinho, Edil, Sevaíra e Edmundo é. A maioria. Isso aí eu não queria vir contra <laughs> a Minu. E Tonhão é. foi expulso por do Ainda foi querer comprar a briga do Evair e ainda acabou com o BN. É. Agora, Esse... Sampaio, eu quero te perguntar foi. uma coisa: você era o capitão do Palmeiras. Quem, quem for lá no. Fa conhecer a nova sala de troféu do Bar. Quem for no tour já aproveita depois, vai na sala de troféu do Palmeiras. Tem o um troféu de 93, eu acho que é o maior troféu minha é, vida. que eu já ganhei. É tamanho dessa mesa aqui. Como foi para você levantar aquele troféu, Eu pedi ajuda dos Não dá <laughs> para levantar esse. Eu pedi sol, ajuda filho. aos universitários, literalmente. Cara, a ideia era de fazer algo tão impactante que até e depois do cansaço físico e mental mas assim, a gente teve uma ajudinha, mas conseguimos levantar. É que a réplica do Palácio dos Maneirantes, do né? É, é. Puts, era um monstro, é o tamanho Mas aqui dá. Na... Cara, mas foi legal, foi assim que é isso, né? era Aí fica leve, né? Depois de tudo que a gente assim, passou para chegar até ali, esse peso é o mais fácil de carregar. E você, que era o capitão daquele time ali, como que era pra domar? As brigas de vaire de mundo, a gente sabe que o vestiário o bicho pegava. Sim. Você cara. sempre foi um cara bem é. congregador, né? Um cara Sim. de grupo. Como que foi para para conseguir manter? Rapaz, que era muito ego também ali, muito, né? Muito, muito. Mas assim, nós éramos, é, como eu falei, a gente está contando a história é, da frente para trás, né? Então ali, naquele momento também, nós éramos grandes promessas. O Ivaí já não, né? Mas assim, Edmundo, Edilson, eu. O Zinho também já tinha ganho. Mazinho. É, Mazinho, assim. Roberto Carlos. Roberto, eram todos assim, potenciais craques. Né? Potenciais é, jogadores de seleção, mas ainda não tínhamos isso ratificado. Então são tijolinhos. E aí. É, e também assim. É, era difícil você ganhar muito dinheiro. No, no país, lógico, nós tínhamos um salário comparado com os demais muito bom, ainda mais com a chegada da Parmalat. Porém, é, eram os processos eram um pouco diferentes, né? Você tinha que é, ser titular, ratificar aquilo e na seleção ser titular, jogar bem para caramba na seleção pra você vislumbrar um mercado. Sim que era o italiano na época, né? A Série A que era o que Era a Premier League da era a época. Era Premier League, hoje a Arábia Saudita, Sauditão. É. É. Sauditão, <laughs> Sauditão <Salditão>. era o... Isso se era a a. Uhum. Então, tudo isso fazia parte. Era grandes jogadores, mas sem títulos, os caras assim não valorizam, né? Então foi isso ajudou bastante. Cara, eu sempre fui um cara de de muito novo eu me converti, né, assim, Fiquei um período meio chato, eu concordo, <laughs> achando que quem estava na igreja estava certo, quem estava fora estava errado. E, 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 poxa, assim. E, e quem mais me afastou da igreja mesmo foram os crentes, assim, né, que queriam pôr coisa na minha cabeça. E, então eu me converti quando eu tomei a decisão também, né. Então, mas é, eu sempre procurei. Eu, eu vi os dois lados, né? Eu fui convencido por mim mesmo que. É, que a vida com Jesus era era melhor pra mim. Então eu parei também de, de pressão de ser chato. Assim, Você queira levar a geral é, pra igreja, é. né? Cara, eu quis levar o Sergio lá pra igreja. <laughs> Missão difícil, hein? Não, aí é, é. Aí é complicado. Cara, e... eu me lembro, cara. Assim, porque quando o sergicho, ele era expulso direto, dava porrada nos bandeirinhas, batia, brigava com a torcida. Ah. Cara. Aí eu me lembro uma vez que eu falei pra ele, cara, Sérgio, você não quer ir na igreja comigo? Ele olhou pra mim assim, ele falou, com uma condição. Falei, quem foi? Se depois você for pra uma parada comigo, eu vou. Falei, não. Falei, não precisa ir não, que Andorinha não anda com morcego. Parece, mas não é. Mas respondendo de boa, cara, assim, foram né, um, um momento, assim, de... de... Ah, de afirmação, de autoafirmação e de, de estampar mesmo o nome da história de todos esses, né, que fizeram parte e depois cada um teve uma carreira assim solidificada, brilhante e foi legal. O ego faz parte, cara, assim, essa vaidade de querer ser o melhor em campo ajuda, né, assim. É lógico que... É... Mas, mas tendo três, né? Falando, um não toca a bola pro outro. Às vezes assim, né? O cara tá melhor posicionado, tá mais ali. Com o Edil, você vai de mundo. Mesmo que não tocasse, você sabia que... Ou era um milagre do goleiro, ou era gol. Não tinha jeito. Ali era, porra, ali é bicho certo. Ó, chegou uma pergunta muito legal aqui. O Diego e Soares Contador, ele tá perguntando. Beleza, galera, pode porco. Pergunta pro César se ele acha que esse time atual guarda alguma semelhança, seja de elenco ou atitude, com aquele elenco de 93. 3,94. Cara, o eu, eu, que eu fico assim, maravilhado assim, no, no elenco do Palmeiras é a determinação do time, né? Assim, e a organização. É com e sem bola, é um time, sim, pode fazer o gol ou não, pode sofrer o gol ou não, mas você vê que está sempre organizado. Parece que é um armário que está sempre arrumado, né? Assim, você olha e fala, cara, esse cara não usa essa roupa, porque troca atleta. Né? e a fala também, né? Eu tive umas duas vezes com o Abel e, e me parece que é um cara assim que a comunicação dele é muito boa, né? E às vezes o cara consegue fazer ou não, mas o que ele precisa fazer, o que o elenco precisa que ele faça, todos estão claros, né? Quando tem a bola e quando não tem. O Palmeiras é, é é um grupo assim que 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 anda para cima, para baixo, para um lado e para o outro juntos, né? É, nós tínhamos isso sim mas isso foi adquirido bom na nossa época a gente é, bem fazia quatro jogos por semana porque pré-jogo era coletivo e muitas vezes o time o treinador definia no coletivo né quem treinasse bem na véspera ia para o jogo então muitas vezes o nosso treino véspera de jogo era era mais difícil do que o um jogo porque às vezes pegava adversários mais fracos mas é, o elenco nosso era muito bom então, assim, esse conjunto, posso comparar essa, essa unidade, né? De, de, quando você começa a vencer, a nossa unidade foi adquirida através de, de, de jogos mesmo, de parceria de qualidade técnica, de você pegar a bola já sabe onde o cara tá. Entendeu? assim é, De um olhar assim, o cara já te entende. Eu fiz um. Eu dei um passe pro Edmundo no jogo contra o Vitória da Bahia, isso na na final do brasileiro de 83. 93. Ah. Isso, que era uma jogada que a gente fazia no treino direto, né? Ele falava, quando eu te olhar assim depois de algum tempo, né, minutos juntos, quando eu te olhar, eu vou eu vou sair, mas eu quero ela no no fundo, né? Ele falou, eu vou fazer um movimento para frente, pra dentro. mas a bola eu vou atrair tirar o cara do lugar, né? Tirar o zagueiro do lugar e vou ocupar esse espaço. Então já eram coisas assim automatizadas, então foi legal. E era, era gostoso de assistir, gostoso de jogar, né? Quando, quando você chega nesse nível de não precisar nem olhar o cara, nem, nem procurar ninguém, aí já fica muito legal, fica e é é, engra, é engraçado porque o Gomes, o Gomes, te passou esse ano Sim. como capitão que mais levantou taça pelo Palmeiras. Legal. É o Divino na frente, com oito ou nove. Sim. Taças levantados como capitão. Sim. O Gomes tem sete, agora você tem seis. Sim. Só que hoje tem hoje o Palmeiras hoje tem muito mais campeonato, né, São Paulo? Hoje tem Supercopa do Brasil, Sim. tem Recopa. É, na, naquela mas época, na época mas tinha Rio São Paulo, né, tinha Cop... São Paulo também. Aí, aí teve também, alguns mas... anos que teve Copa dos Campeões. Mas a Recopa não né? tinha, por exemplo. Não não tinha o Palmeiras ganhou a Libertadores 99 e não teve não tinha Copa não até porque o Palmeiras ganhou a América Sul de 98 Também, né então é, teria que ser Palmeiras é. contra Palmeiras ali, é. naquele caso é. mas... ganhou as duas mas o não Gustavo tinha. Gomes é impressionante né cara, você acha que ele vai se tornar um talvez o maior capitão não sei se o maior zagueiro porque é, é muito difícil fazer essa sim. comparação com o Luiz Pereira né e, e alguns outros né mas talvez ele se torne o maior capitão da história do Palmeiras você acha cara você eu faz? acho ele hoje o jogador mais regular do Brasil eu acho que e próximo ao melhor do Brasil, assim. Não é, aos olhos dos é, técnicos, assim, né? Desses desses especialistas que querem. A, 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 o melhor de cada um em todo momento, mas assim é um cara que quando ele joga mal é nota 7, assim, quando ele não tá bem. E ele, cara, ele é muito sólido. E ele joga o jogo inteiro. É um, é um jogador que. A comunicação dele em todo o tempo, ele, essa linha de quatro, a última linha, tá então todos atentos. Ele tá sempre envolvido no jogo. Cara que, que jogador. E você vê. É, eu, eu joguei com um outro cara, assim, né? O Lugano também, que era. Muita gente falava do Lugano, assim, né? Que era um cara tecnicamente limitado. Joguei com ele no São Paulo. Era bem parecido assim com o Gomes, né? Ele sabia das limitações dele, porém, por o Lugano chegava pra gente. Um pouquinho mais maldoso, né? Um pouquinho, um pouquinho mais maldoso é... que o Gomes, mas. Mas jogava muito. Mas né? jogava demais. Ah, é, cara. Mas tecnicamente Maldonça. era, era, era um relativamente Não, bem pior. Não, era pior que o Gomes também, ah, né? Eu acho. Cara, na, na minha é... opinião, né? Não sei, você viveu. Eu acho que assim jogou que junto. É... O Lugano marcou caras mais difíceis do que o Gomes é, hoje. E jogou ah, na Europa. Assim, os é. nove na, na época. Naquela época. Naquela época hoje tá. o Brasil tá carente de, de, de jogador assim, pô, mas todos eram todos. Se jogar contra. É. A... O Bahia vai se jogar contra uh, os, os times assim. Sempre tinha uns, de... uns nove bons, cara Só né? tinha. É. Poderia ser. Que o cara era um pouquinho mais velho, mas é. era assim. Bravo. É. Bravo. É. é até engraçado que hoje os, os centroavantes mais valorizados do Brasil são dois gringos, que é o Cano e o Valência, sim. né? Que estão mais em alta. É. E os dois não são brasileiros. Sim. Antigamente, década de 90, 2000, o que tinha centroavante? É. O, o que tinha centroavante que não foi pra Copa do Mundo? Sim. Tipo, França, por exemplo, não foi, que era um cara que metia gol pra caramba. É que Dodô, o futebol mudou cara, muito, né? Dodô que o só, fazia Dô, só fazia golaço é. eu, todo dia eu falei com ele pô Dodô você nasceu <laughs> na época é errado. É. só tinha fera mas é. é cara assim essas comparações elas é, em termos assim, de melhor, mas são caras que performaram, assim, são caras Sim. que viraram referência na posição. É. Eu digo assim, porque o Lugano não era um primor técnico, mas era um cara que era sempre regular, né? E o Gomes é esse, né? Assim, é um cara que todo jogo, ele ali, a dele ali, ele é um cara que você pode contar. E além de todas as cordas que você falou, ele tem uma bola ofensiva, parada muito boa, Sim. né? Ele é um dos maiores artilheiros, ah, zagueiros da história do exato. Palmeiras. É, o tempo de bola dele é... Muito. Além da impulsão, ele, ele pega a bola no momento é. mais alto. E ele não é, é um zagueiro alto para né? Mas não. mesmo assim, é, ele... É o tempo mesmo, né? É um cara... Ele voa, né? Como os caras... Ele parece que vem assim... Sim, <laughs> animal. É animal. Agora, Sampaio, saindo um pouco de 93, chega 94, o time se reforça mais ainda, Sim. né? Chega o Clebão ali depois do Sim. Paulista. Rivaldo. Rivaldo. Rivaldo chega também, então. Jesus Cristo. O, o time fica. Rincou. É, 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 aí o Conceição Sérgio. chega, acho, Flávio Conceição. Sim, Flávio, foi depois, foi isso ah, mesmo. É. Aí o Veloso volta também, né? Porque o Sérgio pega mais 93, 94, Veloso volta. Eu quero te perguntar sobre a tal da viagem pra Rússia. O quanto, o quanto aquilo prejudicou? Você acha o Palmeiras na Libertadores? E depois eu quero que você conte a história do vinha do Antônio Carlos. Essa história é sensacional. Cara, é assim, nós na, naquele momento é, viso, visaram mais a parte econômica do que propriamente a preparação para um, um, uma grande final, uma referência de final, né? Então, sim, prejudicou muito em termos de fuso, em termos de, de tudo, né, assim. E não não tô creditando a má performance, performance 100% a isso, mas tem um impacto, né, né? Assim, você, se não tiver uma noite, o seu dia está totalmente atrelado à, à noite de sono claro. que você teve e tal. Isso daí é, é algo natural. Então, sim, mas é, era um grande time também, né? Assim, nós pegamos um, uma equipe que. Pux, era, como eu disse, era a base da seleção brasileira, era como Santos e Botafogo na, nos anos 70, né? Eram os times que mandavam no no futebol brasileiro nós assim, com cinco seis nomes eles também né e foi um jogão um jogo legal de jogar um jogo bom de assistir infelizmente a gente é, acabou perdendo e mas serviu para criar casca ali para para esse time né para sequência da jornada nossa e para meter e... seisão no Boca né eles, é, eles falam que cara eles falam que ah Palmeiras é freguês do Boca mas nós metemos seis neles jogo, é, foi, acho já que já esquentando pro, a pro maior jogo derrota, de derrota né é, Boca, da da história da, Libertadores. Da, é. da história da Libertadores sim e do vinho <laughs> e do vinho porque <laughs> eu e o bom a gente ficava sempre junto né o Antônio Carlos e o Clebão e aí lá eles é, o Valmir que foi e tal assim pós jogo sempre liberavam um vinhozinho e o Antônio Carlos eh, havia comprado no free shopping um vinho, a gente não conhecia, a gente tomava os vinhos, <laughs> sangue de assim, né? As que tava tinha, que tinha acesso. E aí o Antônio trouxe o vinho lá, falou, ah, vamos tomar depois do, do jogo, vamos tomar o vinho. Eu falei, ah, beleza, vamos lá no meu quarto tomar o um vinho. Aí falou assim, cara, mas eu vou pegar uma tábua de frios ali, vou descer, espera um pouquinho que eu vou pegar uma tábua de frios, aí quando eu voltar a gente, a gente toma. Eu falei, ah, beleza. Tava aí o Clemão, e a gente não sabia nada de vir. Aí o Clemon falou assim... Aí o Antônio começou a demorar, demorar. Vai 15 minutos, 20 minutos, e o Clemon falou... Sampaio, vamos abrir esse vinho aí. Eu falei, cara, esse vinho aí... Pô, ele tinha pago acho que mil dólares, mil quinhentos dólares de vinho. Era, e o Antônio já veio de São Paulo, já, tinha, já tava naquele negócio. Eu falei assim... Pô, Clemon, vamos esperar... Um... Não, vamos abrir, vamos abrir. Aí, aí eu falei... Abrimos o vinho... Vamos só um pouquinho, só um pouquinho abriu, tomou, né? e a gente tomava vinho mais doce, vinho suave, assim. Aí o clebão tomou, falou assim: ixi, tá ruim, tá seco, vinho seco. Vamos pôr um açúcar? Aí eu falei. Ixi, olha. <laughs> o Antônio vai ficar podre, Não, não vou Aí nós somos lá no Frigobar, pegamos aquele saquinho de açúcar, ele pôs o vinho na jarra. E depois eu abrimos uma... lá, ah, tinha uns 10 saquinhos de açúcar, pusemos né? lá e tava tomando. O Clemão falou, agora tá. Agora tá bom. Mas tá quente. Ele falou, tá quente, você pode. Vamos pôr um gelo? Aí eu peguei o um gelo e pus. Aí quando a gente tava tomando assim, dois copinhos com gelo e tomando. O Antônio chega com a, com a tábua de frios e falou assim: Vocês estão tomando o quê? Aí eu. Cadê meu vinho? Ele falou. O Clebão falou assim: tá aqui na jarra. O Antônio falou: não. Fez assim. <laughs> vocês colocaram açúcar e gelo no meu vinho. Esse vinho é só para não sei o quê. <laughs> Olha, eu assim, falei: putz, grande reserva. E o Clebão: toma, Antônio. Eu falei, ah, não vou tomar não. Mas o errado sou eu de andar com vocês. Vocês estão certo, pode tomar isso aí. Foi ele. Lago, tava ficou de vir lá, foi embora, ficou puto, saiu fora. E Caralho. ficou, acho que. Na, na, depois não falou mais com a gente. Lá na rua, do período que nós ficamos na Rússia ele nem... <laughs> ficou sem falar com a gente depois. E aí ele, pô, até hoje, a gente fala: vamos tomar um vinho enquanto. <laughs> a gente teve uma homenagem agora aí, né? Ele tava no Curitiba, até como, ah, como treinador. E aí eu falei, Antônio, vou tomar um vinho depois de jogo. <laughs> <laughs> ah, que foi Palmeiras é, Curitiba, dá homenagem é, do então, 12 de junho, é, 30 então, anos. É, a gente se encontrou lá no vestiário, ele tava lá. Nossa, deve ter sido é, emocionante pra vocês, né? Muito. Ter visto. Foi, foi, foi. Terem saudoso. se reencontrado. Cara, eu nunca pensei que 30 anos fossem passar tão rápido. Caralho. Cara, pô, o tempo passa, né? Aí você vê que... Só o Evair e o Amaral não estavam, né? É. Ou eles tinham, acho que, evento, alguma coisa. É. O Daniel Frasson também, né? Afinado, é. né? Que veio a falecer. A gente interagiu. A gente tem um. Montamos um grupo pra esse jogo e agora todo dia. Oh. Todo ah, é, tem é, o grupo de 93. O grupo de 93, gente. Sorato, cara, fazia muitos anos é. que eu não via o Sorato. O Maurílio também. Enfim, é, são. São amigos, assim, que. que a vida, cada um vai pra um lado depois, mas. A aliança que a, gente, que a gente forma ali, ela perdura aí, independente de, de qualquer coisa. E esse time de 94 é. foi o melhor time que se atuou no papel? Assim, você olha nome por nome, esse de 94 foi o melhor? Sim, cara. Em termos de elenco, de qualidade técnica, sim. Né? Porque era um time, assim. Ah, todas as posições, referências, a não ser... É, não, tinha o Gil Baiano que veio também, né? Do, ah. do Bragantino. É. 93 era o Cláudio, na época. É. Ah. 94 já veio o Gil Baiano também, que já tinha passagem na seleção. Então, todos. Todos os todos, jogador todos, jogadores de seleção. O time inteiro da seleção. Todos. É, então, não dá pra... Acho que, acho que na minha carreira... Todo é o melhor time que eu joguei, exceto seleção, foi essa outra seleção. Com todos passagem na seleção. Agora, eu queria entender: 95 você vai para o Japão com o Zinho. Sim. que se deu o final de ciclo no Palmeiras? Você já estava querendo. Porque sai você, o Evaírio o né? Sim. Vocês vão. Vamos nós três. Bom, a Parmalat sempre tinha como. Assim, até questão contratual de reposição à altura. Eu me lembro, acho que no meu lugar veio o Mancuso, se não me engano é isso. Ah. É o Mancuso. As reposições, as outras, eu não lembro. E na época, economicamente, para o Palmeiras era interessante, né? Então, eram jogadores que é. já tinham tido uma boa performance no clube, deixado um legado e a gente... E a gente foi pro Japão, o cara foi putz, muito legal. Foi muito legal. A gente. Bom, nosso time no Japão foi eu, Evaírizinho, e tinham cinco jogadores da seleção japonesa no meu time. É, dois titulares e três reservas no, no Yokohama Flugs, o time que a gente vai. Cara, nós ficamos em penúltimo. Caralho. <laughs> Quase caiu, cara. Só, nós só não caímos porque eles estavam ainda em processo de, de estruturação da. Sim. Da, da J-League. E aí subiam. É, esse ano foi um dos anos a embrionários, assim, o próximo ano subiam mais times, que eles estavam formando a Primeira Liga. Ao invés de descenso tinha acessavam mais. E, cara, mas assim, uma loucura, a gente não falava japonês, Nossa. nosso treinador era alem... Não, japonês e o auxiliar técnico alemão, com o um time de japonês, com os brasileiros. Cara, cara. cara eu me lembro, os micos assim, nossa, cara, figura uma vez nós fomos no, na Disney na, em Tóquio e aí, tava demorando para abrir a Disney, aí nós pegamos um, um barco, nós pensamos, tinha um passeio de barco, a gente pensou que o barco era que dava a volta ali no entorno da Disney e voltava e o barco ia pra Yokohama, nós nossa <laughs> um dos micos nós voltamos pra, pra Yokohama de barco isso demorou umas duas horas. Aí chegamos lá, no Yokohama tinha que pegar a fila para voltar para Tóquio. Aí os caras, não, nós ficamos no barco e voltamos. Quando chegamos, a Disney já estava fechada. Tivemos nossos carros dentro da, do estacionamento. A gente teve que chamar o intérprete para tirar os carros. Enfim, o primeiro ano é horrível. Aí depois, segundo ano, a gente leva, leva não, com, é, fala com a diretoria para trazer um treinador brasileiro. E eu fui o Otacílio na é. época. E aí, a gente fez uma grande competição. Fomos vice-campeões japoneses, né? mantendo o um boa também. E aí, depois eles voltam e ah, então, ficam mais dois anos. Isso né? que, eu, entendi, isso que é. eu queria entender. Tipozinho volta, vai e volta e vai, volta, você fica. Você Sim. é o que fica mais tempo, né? Fiquei quatro anos. Eles porque... não aguentaram e você continuou. Por que se deu isso? Cara, eu, eu me adaptei muito ao Japão, assim, cara. Eu gostei muito do Japão, dos costumes, da, da cultura japonesa. assim. É um povo. Assim, me identifiquei demais, né? Assim, com. É. Família, educação, assim, os princípios, assim... Eu gostei demais, cara. E A, aí, a comida foi de boa também? Comida maravilhosa. No início, difícil, é. mas maravilha. Depois que a gente... Ma entende... Manja usar o hashi, <laughs> ou hashi? César? hoje, já... hoje ou não precisa hoje de adaptador, já já, não, né? Não, Porque não tem gente que precisa isso. aqui de adaptador. É. Ai, cara, em casa, toda semana, a gente... É. A minha filha mais nova, toda semana tem Ama comida japonesa. Ama comida japonesa. Ou faz em casa, ou a gente sai para comer fora... Né? Enfim, mas foi um país que assim me abraçou, e foi assim uma um elo que a gente fez, né? E esse time que a gente jogava, cara, foi legal porque é um time que faliu, até para contar um pouco da agora tem esses movimentos de SAF, assim, né, de clube empresa. Esse time faliu no último ano. Nós ficamos sabendo três meses antes que o time ia terminar, ia os patrocinadores haviam quebrado. Ah, os outros eh, eram 16 clubes outros 15 clubes depositaram um valor algum valor porque senão eh, as pendências que eles tinham com nós, os outros times pagaram e nós somos campeões da como se fosse da Copa do Imperador da Tenor High, uhum. lá. na no domingo e na segunda, Tava todo Acabou. mundo desempregado. Caramba, <laughs> mano. Foi um negócio maluco. A minha referência, assim. E a gente, assim, nós ali, no, entre os japoneses, nós, antes dos jogos, a gente se cumprimentava, falava, porque se perder um torneio de eliminatório, né? Perder e sair fora, a gente se cumprimentava, falava, pô, se a gente, não, se a gente perder, pô, foi muito bom ter trabalhado <laughs> contigo tá? pô, isso foi dando uma casca, um negócio. E também. É... É o japonês eu conheci o outro lado assim né que a gente conhece só o, <laughs> o, a, o lado educado né assim na hora de competir os caras têm artes marciais eles são assim tem um termo assim chamar kiramenai assim não desistiremos nunca né assim e, e, pô, e os caras. Ah, Machão, cara, ficou um negócio assim. O time era ruim, cara. Foi, campe... foi <laughs> campeão. Foi campeão tinha... só na base do grito, foi só Foi tipo fui... o Allan Kardec na pré-eleição lá na é... China, né? Foi o pior time que eu fui campeão, cara. É. Sim, assim, temos. Depois já tinha saído o Ivaíriozinho ainda, depois enfraqueceu mais. E a gente ganhou o título no domingo e na segunda acabou. Agora, eu queria entender uma coisa: você vai pra Copa de 98 mesmo no futebol japonês, né? Sim. Porque pra, pra, talvez o Zinho e o Ivaíres saíram de lá também. Pra, Por isso. Porque tinha muito isso, né? De, é. ah, vai, vai sair do. que normalmente seleção só dá valor para a Europa. E naquela Sim. época, no, no Brasil também, né? É. É. E como que, mesmo jogando no futebol japonês, você garantiu vaga na Copa e titular do Brasil, é. né? Fez gol. E, e, e a, a comissão campanha. técnica era praticamente igual à de 94. Porque é. só troca, né? Porque é. era o, o Zagallo era o auxiliar é. e o Parreira era o, era, o, era o principal. Aí inverte. E em 94, Foi. você não. Né? Eu, eu, cara, quando eu fui pro Japão, meio que abri mão da, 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 da seleção. seleção. Eu é. fui puto, assim. Eu fui pelo dinheiro, né? Sim. Eu fui... Que na época o Japão resolver. seria, nas suas devidas proporções, a Arábia Saudita é, de hoje. A Saudi Não é, é de mesmo, hoje. É, nas suas devidas se proporções. Fosse a Arábia, <laughs> se desse pra voltar no tempo e passar. <laughs> pra agora. Mas, mas, sim, eu fui por conta da, das cifras e conheci uma cultura maravilhosa. E meio que abri mão. Eu havia sido bola de ouro também, 93, né? O melhor jogador do campeonato. E não fui para a Copa, então fui assim. Mas só que lá o Dunga tava jogando no Japão também, no Júbilo Atana né? É... E aí eu, eu fui. Da campe... fui... Participei do, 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 da seleção do campeonato também, né? Em 98, jogando pelo, pelo Yokohama, fui o melhor jogador da posição e tal. E o Mauro Silva havia machucado, e o Zagallo... bom, nada do, do Japão passava aqui no Brasil, então, literalmente, ah, é? o Japão era abrir mão. Só que o Dunga falou pro Zagalo, ó, oh, o César tá arrebentando lá estamos é, tá jogando, jogando com ele lá pô ele é referente pô, se der para trazer a ideia eu vim para a Copa América em 97 o Brasil foi campeão da Copa América a Copa das Confederações também foi na Arábia Saudita ah, nós ganhamos sim. foi ali que e acho pô então quem me trouxe foi o Dunga eu agradeço já falei isso algumas vezes sou muito grato a ele porque ele correu o risco de perder a posição também né porque a gente jogava mais ou menos na mesma posição mas ele visou uma seleção mais forte, né? E, e, e a gente já havia jogado junto em Santos, né? Juntos em Santos. Então, respondendo, aí demorando um pouco pra responder, mas respondendo foi o Dunga que, ah, que, que meio que cravou é. para o Zagalo me trazer e depois eu, nos treinos ali, eu acabei ficando. Não, só que eu imagino, porque você volta pro Palmeiras no início de 99, né? Sim. Do, do final da Copa até esse meio de ano, você deve ter recebido muito assédio de time europeu, bastante. né? Porque você fez uma puta numa Copa. Sim, bastante. Tipo, é verdade que você teve proposta de Arsenal, ou ali algumas coisas mais Manchester Isso, United. O Ashton Ran tava bem próximo de eu fechar. Né? mas aí na época eu já conheci bom, já conhecia o Palmeiras e estava engasgado com a Libertadores né? que era o título que faltava e também a diferença econômica na época não era tão grande e eu tinha passado quatro anos no Japão minha família é, queria voltar eu tava pro com Brasil, saudade também né? ilhas, assim também e aí voltei e, e, e aí Graças a Deus, voltei. Quantos times? Você e, lembra? E, e, e além das propostas da, dos clubes europeus, falou que o Vasco tentou ah, te contratar sim. e o Eurico ficou puto que você não foi para lá, né? O Vasco que era o atual campeão não, da Libertadores. Eu fui, cara. O Eurico prendeu meu irmão, cara. <laughs> Prendeu seu irmão? Como assim? <laughs> prendeu meu irmão. Eu, eu, eu tava no Japão, aí o Eurico tava negociando que eu ia voltar, e aí ele falou, manda seu irmão, meu irmão era a minha empresa, manda ele vir aqui que eu quero conversar <laughs> com ele. Aí... Pô, e tinha a diferença de... Fuso horário. 7 horas da manhã, 7 horas da uhum. noite aqui, então. Aí me telefone 7 horas da manhã, meu irmão. É, que ele tinha ido pra falar com o Rico que eu não viria. Ou que eu, a gente negociaria é, quando eu chegasse, então. Aí, meu irmão... Pô, você não atende? Falei, tava dormindo, cara. Dormi nessa hora, eu falei, pô, aqui é sete horas da manhã. Aí ele falou: tô preso aqui no hotel. Nossa. O Eurico pôs o um segurança, os caras, e Para falou, que só isso. saía de, com uma proposta. Que o meu irmão só saía do hotel com uma proposta. Aí. Nossa, olha, olha, olha. É, tipo, não dá pra você pensar não nisso dá, hoje, né? É que na época era mano, sim, e o Eurico sim, ainda, sim, né? Cara. Aí meu irmão fala qualquer coisa. Eu falo, então fala pra ele que eu não vou fazer a proposta, mas eu não vou fechar com ninguém antes de ir no Rio. Depois eu fiquei preso também, né? assim. Preso não, mas aí eu fiquei umas seis horas, sete horas conversando. E Só para falar não. Pra falar não. eu já tinha, tinha pré-acordado com o Palmeiras. E fiquei lá. Eu, minha esposa, levei minha esposa e falei: Ó, oh, a gente vai rapidinho no Vasco, depois nós vamos pra praia, né, à tarde, e depois a gente volta no final da tarde. Cara, nós passamos. Chegamos 10 horas da manhã, saímos 6 horas, 5 horas da tarde. Só pra falar para convencer falar, ele não, que não falar, vai jogar no nada, Vasco. Vai foi uma das reuniões mais é. assim. Não, cara, e, e... e quem que te convence em 99? Porque você já tinha jogado com o Zinho e com o Vair que o, tava. O, o Filipão o também Fili... tinha trabalhado lá, né? No, ah, você tra... Japão, lá com o Filipão Japão, no Japão. Né, ah. É contra, jogava contra, né? E aí o Zinho e o Vair a gente falando sempre, o Filipão também. E aí eu venho já pra... Nós vamos montar um time forte e tal, não sei o que e tal, né? Quando eles souberam que o time tinha quebrado, que a empresa lá é, tinha falido, aí eles já começaram a me ligar direto, direto, o Zinha vai. E teve esses, essas propostas de fora, né? Da, da Inglaterra, é, da Inglaterra e da Itália, a Roma, né? o Juan Figueira na época. Aí eu falei pro meu irmão, ó, ah, conversa aí que eu vou pro Palmeiras, assim, né? meio Conversa, agradece ah, então aí. Cê, cê, querendo ou não, você acho que você perdeu o grana. Porque mesmo ganhando bem no Palmeiras, acho que você ganha... Menos. Cara, Só que você voltou parma, pela família também, né? Na Parmalat não perdi muito, não, na Olha... Sim, foi uma boa volta. Ah, então aí não tem... Ah, aí, é aí, porque, aí facilita, né? É, porque na época, assim... Mais, mas sim, abri mão de alguma coisa, mas não um diferencial... Que pesasse, né? Vim por um bom salário. Não, e o Eurico tinha razão de prender ele porque por, por ironia do destino depois em 99 se cruzam né ah. e aí o Sampaio sim. também joga muitos os dois jogos e a gente elimina eles sim, né então cara. ele no fundo no fundo ele tinha razão, tinha de, prender, razão. De, de, de prender de prender o Sampaio mas é legal contar essas coisas porque era um outro não faz tanto tempo e mudou muita ah. coisa né cara sim mas é muito sim é inimaginável cara, é, é. Parece a época do Pelé Garricha né que a gente tá falando não questão de arbitragem, arbitragem. Bastidores. Cara, Até hoje em o dia com o VAR, né? Sim, é, o trato é. da empresa com os jogadores, Exato, assessoria, mídia trainer e é. tal. Antigamente os caras ficavam lá no chuveiro, Sim, tinha entrevista. Rede saía, social. Depois é. do jogo a gente saía. Rede social não, pote, existia. não existia. Não é. nada. Verdade. Nada. O Marcão é. que fala isso. Se existisse rede social, não tá todo mundo preto. <laughs> Marcão. <laughs> a gente tá chegando em 99 aqui. Tem uma história que envolve o Marcos, mas Beleza. antes da gente falar da Libertadores, eu, eu quero entender. Você, você já volta como capitão porque o Zinho era o faixa né sim. em 98 sim e aí você retorna como que é essa conversa pra você adentrar o elenco de novo você já volta como capitão porque na, na campanha da, da Libertadores você que, que acaba levantando a taça né como que foi esse esse retorno e essa liderança também esse poder de liderança nesse time também que Sim. também era um time estrelado né eram outras peças né Paulo sim. Nunes José né? Arce, Arce né tinham sim. outros mas também era um Oque. time muito forte é, era um time forte é nós nós cara nós ficamos bem próximos até as famílias também é minha e do Evair e do Zí porque eu lembro uma vez que o Evair brigou com a gente né que o Evair era mais serião, a gente fazia palhaçada tá? E aí, uma vez ele discutiu com a gente. Eu não vou falar mais com vocês. Aí o, aí o Zinho falou pra ele: Você vai falar com quem? Então? Você não sabe falar japonês. Você vai brigar com a gente, você não vai falar com ninguém. Aí foi até nisso. E aí a gente, mas mantinha essa relação. Então nós éramos nós bem próximos. Quando eu volto pro Palmeiras, ele, assim, já desde que cheguei, ele fala: Cara, eu vou mudar a faixa pra quem. Assim, conquistou isso, né? Que, que foi referência no período que tava aqui, então foi super de boa. E nós tínhamos também esses dois, três capitães, né? Então, assim, dependendo do jogo, e um estivesse fora, já era algo automático. E é até algo que até hoje perdura, cara. Eu tive com o Zinha semana passada. Pô, foi bem legal, assim, a gente conversar sobre, sobre as carreiras, sobre vida, assim, sobre família. É, são coisas, assim, que o futebol. Por um momento assim, a bola, a parte desportiva une, mas isso transcende né? essa relação de estar de, de tá jogando junto ou não. Às vezes você tem mais proximidade assim, com, com, esse, com determinadas pessoas do que propriamente com alguns familiares, que você fica distante não só da imagem como também, assim, de, de, de entender, né? de estar de, de, de tá interagindo, de poder contar ou não com a pessoa num momento difícil,. Então, o Zinha é esse parceiro aí que a gente tem da vida. Mas eu acho também que teve uma questão da, da faixa pra ele, que o Felipão também sabia Sim. que o elenco tinha os. Tinha os. os de Cristo os e os tinha os. E os doido, ele, né? ele botou você pra botar os caras na linha também, é, né, Sampaio? Eu me lembro uma vez. Eu me lembro uma vez que a gente tava fazendo um culto, né? Aí o Felipão sempre entra. ó, ah, oh, tá tudo bem aí, tá? Cantando os louvores lá. E aí o Paulo Nunes falou assim, acho que eu vou participar. Eu falei, ah, beleza. Aí a gente tava lá cantando, lendo a Bíblia. Aí o Felipão entrou, abriu a porta, opa. Aí olhou assim o Paulo Nunes e falou, o que você tá fazendo aí? <laughs> aí? Ele tava falando, não, eu tô lendo a Bíblia. Não, você não é, você... Não. não, e o apelido dele era Diabo Loiro ainda, né? Eu preciso né? de você pra fazer outra coisa. <laughs> sai daí, sai daí. Ele tirou tirou bolo, ele. Ele tirou do, do culto, culto? Tirou. que sacanagem! Mano. Tirou! Tirou ele da. Minha... Ai, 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 tem história. Que isso, Mas, entra Mas já que você tá contando uma dessa, Sim. aproveita e conta, porque o Alex me contou uma que começou a campanha da Libertadores, né? Sim. E aí, jogador é muito expericioso também, né? As coisas começam a dar certo. Like e this. aí parece que cada vez que o Palmeiras passava, cada fase que o Palmeiras passava, você levava mais gente pra igreja, né? Sim. Até que chegou na final, quando o deportivo de cara tava quase o grupo inteiro. E aí parece que você falou: nada vai quebrar essa corrente aqui. Ah, aí, aí o Marcão falou: Sampaio, e se a feiticeira aparecer pelada aqui, Sampaio? Aí não. o Alex falou, ele vai responder: conta essa história pra nós. Eu, pai, não. Aí ele falou, não, pelada não, mas ele falou. E se aparecer a feiticeira, aí eu falei assim, aí. <laughs> que na época eu falo, o Paulo Nunes Ele comemorava, né? Ele adorava. Eu falei, aí eu já vou. <laughs> aí acho que vai rachar o time. <laughs> vou perder os guerreiros aí. <laughs> ai, ai, ai. É, essa eu história é boa, é, que... mano. É... Mas aquele grupo era muito legal, é, né? Legal. Cara? Pô, são são... É... Fala da parte desportiva, de, de mas pessoas do bem, né? Os caras são grandes homens, assim. A gente... É legal, assim, de conviver, porque... Assim... Tem um, uma poema da Cora Coralina que fala de escoxa de retalhos, né? Que a gente é um pouco do que cada um passa pra gente. Na, com quem você convive, você é um pouco do que cada um... Passa pra você, né? Assim, lógico, os princípios, os pais, assim. Mas os amigos, parceiros, assim, a gente vai claro. adquirindo, então. É legal, cara, assim. Eu sou um cara diferente, assim, convivendo. Até esse lado eu, cristão, evangélico, que era um cara caretão, né? Bem fechadão, e hoje a gente, assim, mais aberto, né? Consegue entender as coisas, conversar de tudo, então. Bem legal. <laughs> e eu quero saber, você que fez parte do. De 93, 99. É... que você acha que foi a principal diferença? E, e, e eu queria que você falasse qual dos dois foi mais especial. Porque, cara, 93 foi o final de um. Foi final de um período tenebroso da história do clube, né? Uma fila incômoda. Muito tempo sem ganhar nada, só que 99 também Sim. tinha a obsessão pela Libertadores e aquela primeira também tem um significado Sim. absurdo, né? Nos é. pênaltis do jeito que foi Sim. ali e você representa você é a representação porque você levantou a taça e a imagem do título é você que tá no, no vestiário em todos os lugares, né? Eu queria que você falasse o quanto também esse título representa para você cara cara são dois títulos assim é, marcantes na minha carreira você exemplificou bem é, eu acho que os títulos eu considero como os filhos assim não dá para você falar eu gosto mais desse ou esse foi melhor do que são são especiais são momentos distintos porém cada um dentro da, da, do seu recorte na história é algo a ser lembrado né? É o de 93, isso que eu disse, né? Já um time com muitas promessas, mas carentes de título e pega um, uma, uh, um elenco, né? Carente de título e pega um time também carente de título. E em 99 parecia que era uma missão, que a minha a, a minha história no Palmeiras não tinha terminado ainda, né? Eu precisava ganhar a Libertadores e precisava ganhar o Mundial também, né? Então, putz, foi desde o primeiro dia. A gente já projetou desde o primeiro jogo. Eu lembro do, da fase de grupo, chiclete com banana. Não sei se você lembra que. Eu lembro que levou a camisa <laughs> lá. Uhum. E eu falei assim, o Filipão vai dar Eu falei, o Filipão vai mandar os caras embora, cara, assim. Que pô, o Filipão nada, não podia na hora do treino. Caraca, ah. né? Assim, nada, se o cara gritasse lá na equipe. Tirei! Já falava assim, né? Cara, eu é filho, bem sargentão, ele, né? Ele ele abraçou os caras, Não, cara, né? quando o Felipe vai vamos lá. eu falei, não acredito. O Filipão pôs a camisa do Chiclete com Banana e vai, vai. O Júnior Baiano foi artilheiro da da Libertadores. Da, da Libertadores, cara. Eu falei, cara, então teve algumas coisas assim, eu acho que até ele mesmo na história dele vendo, né, algumas tentou rever algumas coisas, né? Teve Teve a do padre Pedro, não sei essa se Essa é Nossa. boa, essa é boa. A do padre Pedro vai jogar até com boca agora, né? É, que levou exato. O padre, levou o padre para fazer oração lá. E... Aí o padre entrou lá boboleira, quando voltou, falou. Que ele falou pra gente assim: não, hoje a paz e o amor sempre venceu. Não adianta a gente entrar com ódio, a raiva. Isso não ajuda em nada. Aí ele foi. Foi ver o um estádio, tomou um, um saco de mijo na, na cabeça. Aí volta o padre no vestiário. Hoje é guerra! <risos> <risos> Hoje eles estão loucos! <laughs> Cara, figuraço. Mas assim, foi um momento legal. Então, não, assim, não é. Não tem uma. Um, cada um dentro do, da, da história, cada. Cada momento, assim, tem a sua particularidade. E qual foi o jogo mais marcante ou mais difícil de 99? Porque tem vários emblemáticos, né? O, o ah. Vasco, o atual campeão. O River, que foi um jogaço. A própria final, né? Que Sim. teoricamente era o time mais fraco que os outros, só que Sim. foi pros pênaltis. Ah. Então era uma dificuldade, assim, absurda. É... Qual foi o jogo mais marcante ou o o mais difícil? Foi o River lá. River lá foi o jogo contra foi o jogo São Marcos né ah. Nossa, Nossa esse cara, jogo bem pelo bem amor de Deus aí, ele cara, pegou mais do que contra o Sportz cara ah, para nós ter tomado uns 10. <laughs> foi o jogo mais difícil é River lá Porque eu falei vamos nem passa no meio que hoje não dá cara parecia que eles tinham é. é, mental em campo é. a gente acho que o Rock foi expulso eu acho não sei a gente fica com um a menos isso Mas o Marcos cara teve uma defesa é. uma bola que ele chutou, chutou ele pegou voltou o cara cabeceou no chão ele pegou de um lado, né? Voltou o cara Sim. que do outro lado ah, não. É. Ele foi num canto e, e no outro no chão. Eu falei, cara, esse para mim é foi, foi, foi o jogo mais difícil jogo, é. pô, depois que é. nós aí chegou. Eu falei, cara, não tomou uma goleada aqui em casa. Nós vamos Sim, a gente? É. Saiu o Alex aqui. pô... Uhum. Eu, Arrebentou no jogo. E o time do River era pesadíssimo. Ah, o Galhardo, galera. né? É. Acho que o Ortega, Ortega, Ortega tava, se eu não me engano, viola também. Saviola. Saviola tava. Cara, time massa. Vários jogadores que depois jogaram Boneno. na seleção, Boneno né? Gol. Bonano. Cara, time massa. Nessa época... Hoje também é difícil, mas naquela época era mais ainda, é porque né? Porque não era... Assim, o mundo era maior, entre aspas, é. né? No sentido de... É, hoje um jogador destaca aqui é impossível economicamente qualquer ah. time da América do Sul competir com uma moeda que vale 6, que vale 7 vale tá, não dá Aí, e, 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 e antes não, né, assim, aqui Local a gente tinha grande, uhum, né? o é. continente tinha, os é. clássicos eram. Sim. Então, e, isso... e hoje em dia o Brasil, economicamente, também está muito mais Sim. à frente da Argentina, Sim. enfim, dos outros países. E antes não era tanto assim, não, né? A então, disparidade, né? A disparidade. Tanto é que hoje Verdade. até tem muitos, muitos jogadores que saem da Argentina, vêm para o Brasil, para depois ir para Europa, Sim, né? Treinadores também. Treinadores. Né? Ah, é. treinadores, então, não precisa tá nem falar. Até é. treinador europeu, né? Hoje em dia é. tem, tem tantos é. portugueses português. aqui, né? É. E antigamente não era tão é comum, isso, né? É isso. É isso do, né? É uma inversão, isso mesmo. Sampaio, tem uma hum. pergunta do Cristiano Bizigato, nosso membro. Quem Vamos quiser lá. fazer sua pergunta que é só se tornar membro do Pode Porco, ele tava falando dessa comparação de 93 e 99. Hum. Só que você já respondeu, só que ele quer saber qual Sampaio era melhor, o jovem de 93 ou o experiente de 99? Essa pergunta é boa. Caramba, eu acho que o experiente. <laughs> é sim, cara pesou bastante, né? A gente já, já tinha Copa também, né? Já tinha. Os atalhos, né? Porque quando você é mais novo, você quer ir em todas as bolas, você quer estar em todo lugar ao mesmo tempo, você, você faz tudo. E aí, quando você já tem uma idade e, e já no entendimento do jogo, né? você sabe calcular o risco. Sim. Então, é, a margem de erro diminui. É. Quando você é mais novo, você erra, mas fisicamente você é. corrige. E aí, otimizando. O Talvez 90, o seu pai de 99 não faria aquele gol contra o São Paulo, né? Porque ia faltar, não, fôlego. Não, não, não. Ia faltar porque aquele não, passar... gol é a pura vitalidade. Não, o Evaír faria o gol, passar... né? Passar... O seu pai de 99 tocaria passar, pro Evaír, né? Batala, e a língua ia é no chão. Já, né? já... Pô, já, legal. Já põe na calculadora para dar o próximo pique. Só demorar daqui cinco minutos. Agora, seu pai, uma coisa que eu quero que você estava você tava explicando dessa sua relação com o Zinho, da, da, da faixa. Por que que no Mundial. O Zinho é o capitão e não você. Cara, Tem alguma eu... história legal disso? Tem Porque a... eu nunca entendi isso. Porque você é o capitão o... na Sim. Na campanha do, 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 do título da, da Libertadores, sei. Mas na final contra o Manchester, o Zinho carrega a faixa, né? É, tem algumas mudanças, O Galeno vira titular, o é, Asprilha é, joga exato. titular. o time também, é. é. O, time, o é. Filipão faz algumas mudanças táticas, né? O Zinho. É, o Filipão conversou comigo, parece que o Zinho conversou com ele, né? Sobre a possibilidade de ser capitão lá no, no, no jogo, na final, e ele veio falar comigo, né? Assim. Cara, eu eu entendo assim que o capitão até para isso mesmo nesse momento é o cara onde a conquista tá acima de qualquer coisa eu entendo que a faixa no braço se o gomes tivesse sem uma faixa no braço você acha que vai Não. é o mesmo é. cara cara entendendo assim eu penso assim que é mas nem a... todo mundo pensa assim, não, né? Então, Infelizmente tem, tem, de, assim. tem jogador que não, é. não quer nem tirar perder é. o número da camisa. Imagina fazer capricho. É a faixa tem uma de questão capitão. de ego, né? na é, é. faixa. No princípio é, o meu é outro. É, quando você trabalha em equipe, cara, a gente tem que ver o que é melhor para a equipe. Muitas vezes você assim lógico eu vou querer jogar sempre e tal, né? Esse lado competitivo não. Mas assim se alguma coisa que eu possa alguma ação que eu possa fazer possa vir a potencializar a equipe, como foi essa, falei, beleza. Sim. O Zinho parece que conversou com o Filipão, parece não, conversou, o Felipão veio falar comigo, tem algum problema para você? Falei, cara, jamais, ainda mais pro Zinho, cara, que ah. era um capitão também, era um exemplo, o cara primeiro a chegar, último a sair, a gente competia entre nós, assim, que os treinos eram diferentes, né, de corrida de longa distância, a gente, pô, sabe, a gente tava sempre junto, ia na igreja junto e então, tal, falei, cara... Nada, vambora, vambora, vamos assim, né? Não vai dar de zero. E então, então, foi isso, cara. A gente tava ali muito mais como vendo o macro, né? Uma noção, acho que faz parte disso do... de um líder, né? Essa é quando você olha o macro, né, em prol do melhor de cada um, né? e sem vaidade, dar de zero, né, no sentido de Levantar a taça, alguma coisa importante, pra mim era ganhar. Ah, <laughs> era ganhar é, e e <laughs> aquele jogo contra o Manchester, faltou pouco para ganhar, né? O, o Palmeiras eu acho que até jogou melhor, não, não muito melhor, mas foi melhor. E tecnicamente era muito parelho também. Porque Sim. naquela época, é, na década de 90, até que o São Paulo foi campeão Sim. mundial e tal, o Vasco também foi. Uhum. Não, o Vasco quase foi contra o Real, é. o Cruzeiro também. Era pau a pau, ah, né? Tia. O Brasil e Europa era. A América do Sul e a Europa era popa até Sim. que o Boca também ganhou alguns mundiais depois. O que, que faltou ali para para ser campeão mundial em 99? Porque já somos, né? Sim. B, o, né? o B, né? O Bi Faltou o VAR. É. Faltou o VAR. É. O não meio falar. Verdade, não. Aquele gol do Alex. Aquele é gol do Alex, né? Aceitou. Puta que pariu. tem o um VAR ali. É, é tecnologicamente é. a gente tá um pouco atrasado, mas tem os benefícios. É uma das referências pra que o VAR exista. Bola entrou, cara. Bola, bola entrou. entrou puta entrou mesmo, que pariu. E já tava 0x0 ou era 1x0? Um 1x0. Um e empataria, não, empataria. E a moral ah, era, ia lá em cima. Era, né? Começava o jogo de novo, né? Sim. Enfim. Mas foi um grande jogo, foi um jogão, né, foi, assim, como você disse, é, os dois elencos aí, muito competente, é, um jogo, assim, que sem favoritismo nenhum mesmo, né, um jogo Sim. aberto. Tipo, vocês não entraram falando, pô, a gente nada, tem que jogar fechado, os caras são merda. melhores, a mentalidade era, pô, vamos ir e se impor pra ganhar, né? Menos o Junique e É, do Becker, essa história é boa. Não, mas, aí, mas hoje é o Filipão seria cornetado demais pra a escalação dele. Ah, sim. É, Nas sim. redes sociais. Ah, vixe, no Twitter, a hora que, é. ele, mas, mas hora que, é... que ele sacasse o Evair e o Zé, mano. Não, mas é que se O Evair tudo bem, entre aspas, porque ele já ele foi é. reserva na Libertadores, sim. né? E o Zé jogou muito. Mas eu acho que a do Galeano com o Rogério também é uma, ah. é uma mudança drástica, porque querendo ou não, eu sei que o Galeano tem toda a representatividade, sim. mas tecnicamente o Rogério é melhor também, mas o Galeano. Talvez ele botou o galhão para te dar liberdade, é né? Não, então, Aí, foi questão tática mesmo. Sim. Né? Assim, o galeno mais defensivo era mais um, entre aspas, assim, né? Ele. Fazer tipo um terceiro um zagueiro. zagueiro é, tipo Edmilson em 2002, é mais ou que menos. É isso falar, você Sim. pode ver até que na seleção ele já ah. traz o terceiro. Direto, é, né? entendi, era o desenho é, de o 2002. Galeano mais um protetor de uh -huh. zagueiros e para eu construir um pouco mais. Mas, assim. É... A gente tem as forças e fraquezas dos dois lados. Quando o cara, quando um treinador escala um time, é também entendendo as forças do outro. Né? Esse é esse que tem que ter esse equilíbrio, né? Uh, ali, quem jogava o Skull e o Skull yeah, Giggs, Beckham, Raikkonen também, né? É, aí era o Souza é. também, né? Que, então, que fez os dois gols lá contra o Bayern o lá. É, eu... Chou, era o York, que era o atacante. É que era um o York, é, é um né? York tinha é, dois, né? Era, é, tinha dois. Tipo, a bola, a aérea deles era eram muito forte, muito. muito. Ah. Tanto, até que o gol era também o foi gol, de bola parada, York, é é, bola isso. aérea, né? É. Então foi mais nesse sentido. eu Entendo, assim a gente estudando agora um pouco também a gente vê qual que era o princípio, né? De ter mais um homem, não um zagueiro, mais um jogador que tinha valências mais defensivas. É. Animal, ó. Oh, o Arlindo Alves de Freitas, sobrinho, mandou uns um prechats. Mandou dois aqui. Ele tá falando: Sampaio era craque, era pra ser titular em duas Copas. O gol contra o São Paulo foi inesquecível. Cara simples, bom astral, caberia nesse time do Abel. Manda um abraço pro Arlindo aí. Valeu, Sampai. Arlindo. Obrigado, irmão. Valeu. Agora, entrando em 2000, você faz parte também da campanha do Palmeiras na Libertadores, né? Seu, seu quase final de ciclo ali no, no Palmeiras. Sim. É... E. Participa da, das finais contra o Boca, né? As Sim. duas finais de, de 2000 ali, que o Palmeiras Sim. também bateu muito na trave, também por um arbitragem, também é, poderia aquela ter... Aquela época era difícil, hein? É. Aquela é. época era duro, né, Cara, Sampaio? Foi, foi Como que está vendo essa, revanche, essa nova possibilidade de revanche do Palmeiras agora com um Boca muito mais fraco, né? Acho que nem dá para comparar com aquele Boca do Ricame que vocês pegaram. Sim. Você acha que agora chegou a hora e do Palmeiras? E com o VAR, né, que é importante. É. Exato. <laughs> É importante. Chegou a hora, Sampaio, da gente... que eu já tinha VAR em 2018, que inclusive ferrou a gente no gol do Bruno Henrique, né? Aquele VAR. Ah, mas é melhor, é, é melhor ser justo sim, sim. do que... Claro, né? é. claro, do que, claro, né? claro. ali, mas é isso. Cara, eu vejo, é, como você falou, né? O Boca, por mais que é, tecnicamente ele tenha enfraquecido, é uma camisa que você tem que respeitar, cara. Você tem que respeitar, porque... Uh, qualquer descuido, qualquer vacilo, são caras que se jogavam para ter a posse como força, hoje eles jogam para ter uma bola parada, um escanteio, uma falta lateral, eles jogam por uma bola. Então, mudam as forças, mas a estrutura dentro dessa camisa tem que respeitar. E sim, o favoritismo do Palmeiras, o momento do Palmeiras, que o Palmeiras vive, foi construído, o Abel, um cara assim, que já entra para a história do clube. Assim, com é, acho que nem o Babel mesmo, nenhum palmeirense imaginar, mas nem ele mesmo. Imagino que não. Só que é um cara que vive do hoje, né? É, o Evaí tem um termo que ele me falou, né? Ele falou: ah, enquanto as medalhas estiverem entrando, eu não vou parar para contar. né? E assim eu fiquei assim, meio assim, né? depois que eu entendi, eu falei, cara, assim, é um cara que vive, o mais importante é o que eu posso ah. ganhar, não o que eu já ganhei. Né? Exato. Ele falou... Eu só vou contar a medalha depois que eu. Meio que eu parar. parar. É, né? E o Abel parece esse cara, né? Assim, parece que é um cara que, assim, beleza e tá. tal. Você vai falar do que ele já fez, ele fala assim, mas amanhã é. <laughs> já muda a resenha na 24 hora. 24 horas. É, é 24 é, horas. É. É. Então, é esse time aí que, assim, definiu no primeiro jogo, né? É, as quartas. E. e e tá em, a perda do Dudu é um cara importante para esse momento, né? Porém, a gente vê algumas reposições ali à altura. Enfim, é o um grande é. jogo. É, não digo favoritismo, mas é 60-40, assim. Se você fosse Boa. num site do, de apostas aí, 60-40, Palmeiras e boca. E o que falar? O, dar um conselho para esse elenco que vai jogar na bomboneira. Você já jogou algumas vezes. É, como você falou, Palmeiras 60-40. Hum. No Allianz Park, eu acho que é. Só, se fosse analisar só Allianz Parque, acho que até aumenta essa porcentagem. Sim. Só que na bomboneira, pelo fator da torcida, dá é. uma equilibra mais. Sim. Qual o conselho que você daria pro atual elenco? Pra, quando for jogar em La Bombonera? É um elenco bem, como eu disse, histórico do Abel, tem margens de erro pequena muitos Sim. jogos, entendeu? Chelsea, os caras têm... Tem, tem, tem casca, essa, né? Tem casca. Então, são caras equilibrados, né? A gente fala sempre da provocação, a gente sabe que jogar lá é... São alguns jogos que você vai ter que jogar, dentre eles esse jogo mental né, e provocativo para tentar desequilibrar não só com expulsão ou até em termos de, de do emocional mesmo e fazer o jogo que o Palmeiras vem, vem fazendo o é... tem que tentar o... se impor lá, então na sua opinião não não, não jogar reativo vamos dizer assim para mim é, quando as forças se equiparam quem joga fora é favorito eu, o primeiro jogo na ah, minha avaliação tá. é quem se expor né? no caso vai é, se o Boca se o primeiro jogo fosse aqui a chance do Boca ganhar era maior, porque a torcida, do mesmo que você não queira, você, quando você vê, você já tá indo. Naturalmente. É, o cara tá no ah, campo assim. Né, a assim, orientação é para não ir, então. Mas quando vai, vale pouco. Quando você vai ver, você já tá na, já tá na área. O time que joga em casa, primeira, assim, e, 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 e então sempre expõe. E quando o resultado, quando as forças se equiparam, na minha avaliação, né? Assim, você tem chance, o seu ataque é bom. Se, se, se a defesa adversária desorganizar por razões diversas, os seus atacantes são bons. Ele, teoricamente, os atacantes do Palmeiras terão mais espaço para se assim, ferir, né? para machucar o Boca do que aqui. Aqui usa a defesa do Boca isso Sim. são teorias ah, claro é, os caras uhum. vão jogar fechado duas linhas próximas e tal uhum. chutão opa, vai aqui vai ser difícil então se não perder a cabeça se ficar equilibrado né se tiver ponderado assim é, é, lá vai ter mais chance eu, eu, eu lembro bastante assim de um jogador cara que ele ele para mim foi um fenômeno o Paulo Nunes Cara, o Paulo Nunes, ele não era alto, não era rápido para caramba, não era assim, sabe? Mas pensa num cara inteligente e, e estratégico. Sabe assim, putz, ele era aquele um espaço. cara. Ele já fazia, ele já fazia a leitura, aquele ali é fraco, aquele zagueiro é ruim. Ele, ele, o outro só, sai mais para esse lado, esse lado ele não sai bem, ele já ficava do lado do cara. E já assim, Romário fazia muito isso também, Sim. né? Assim, ele já já mapeava já. Então, é, assim, teoricamente, o Palmeiras entenda aí que vai ter mais chances no primeiro jogo. É, em 2018, o Palmeiras fez um jogo muito ruim lá. Eu achei sim, que... um é, é, jogo é, muito... muito não, é, o Palmeiras é, deu um chute no gol. É, é um o, chute o no gol. O ruim é relativo. É porque você está se baseando no... Não, sim, os... sim, sim, sim. Mas tomou gol. Mas o até, jogou até você... os 40 do segundo Tudo tempo, bem. o Felipe não sofreu. Mas a gente não chutou uma bola no gol. Tá, mas o Felipão foi para... Foi, foi o que o Sampaio Não, mas aí quando você vai para não atacar, você... Ele foi para decidir aqui. E aí, Uma numa bola parada, fez o um gol e depois acabou. Então, aqui mas a gente chique. corre o risco disso também lá agora. Se, se ir só passei trancar. É, mas acho não, que. Mas... Não, é um vacilo, não, não, mas... o, Cavani, o Cavani guarda fodeu. Ah, fideu, mas não cara. é só ser trancado que o seu pai tá falando. Os atacantes é. terão mais espaço. Sim, assim. exatamente. Porque, porque tá... eles vão então, é, mais. Mas utilizar mais esse espaço. Então, mas o. Em mas... não conseguiu. Hoje, isso tá automatizado. A gente assim vê no Palmeiras a estrutura defensiva e mais um, né, que é o. Primeiro meio-campista ou não, né? Com os dois, o Zé e o menino e os homens que fazem a bola chegar, né? Os articuladores, né? O, o Veiga, o Zé, o, Zé, uhum. o Zé, que é o cara que o maestro, assim é o Sampaio, faz né? a bola, faz é. a bola chegar joga. nos caras, é. nos caras terminais, sim. Então, assim a estrutura tá montada. Não adianta a gente, o Palmeiras não vai conseguir e jogar retrancado não é não é da, da, das Valências na, dos atletas na os caras vão os caras, com bola é. eles vão querer jogar eles não sabem uh -huh. dar chutão eles vão querer jogar e aí, isso, é isso é... e se é você são momentos diferentes Valências diferentes sim e se você fosse o Abel o Sampaio quem você colocaria no lugar do Dudu ainda bem que eu não sobe. Você mudaria o desenho? Que a, a gente já discutiu várias vezes Sim. aqui. Eu é, eu colocaria o Mike de ponta que nele ele sempre fazer e eu jogaria o Arthur para esquerda. Sim. E aí eu, aí eu não mudo o desenho. Só tá, vou, vou perder. O, o, o Arthur, na jogadinha boa dele, quer trazer pra dentro tal, e tal. Ele mas... já entrou no lado direito é, esse jogo, né? É, então, exatamente. Então eu faria isso para mudar o menos possível. Nesse último jogo contra o Pereira, óbvio sim, que foi outro um jogo totalmente atípico, já decidido. Ele entrou, ele, ele entrou com o Luan no lugar do Dudu, fez uma linha de três, adiantou os laterais, mas não deu muito certo. Mas é um jogo totalmente atípico, não dá pra gente tirar uma conclusão por causa desse jogo. Mas na sua opinião, assim, óbvio que você não tá no dia a dia, tá vendo de longe. Quem, que você, quem que você colocaria é, no lugar do Dudu? Pra... Eu gostei bastante desse primeiro jogo. Eu pensei que fosse a equipe fosse perder força, fosse ficar manco, né? Do, tá. É, De um lado só. Desequilibrado. Os dois, né? O Mike e o, e o, e o Rocha. Rocha. Eu é. gostei bastante do Porque muitas vezes, é, sem bola, né, que a gente fala, né? Que você vai perder um. Um, um cara que tem um contra um, um drible. E, e, e sem bola, muitas vezes é, você não vai perder é, a referência né, de, de marcação dessas duas linhas. E eles, cara, muitas vezes até trocavam, assim, por exemplo, em é, um, dois, o, o Marcos Rocha passa e, e no retorno já vem. Já, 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 o já, o já faz cobertura, já. Já, uhum. pode, já vem o uhum. Mike. Foi um negócio que eu achei bem. E até mesmo o pessoal do Deportivo pensou que. Eu pensei, na verdade, que ia fazer a linha de cinco. Que é o Marcos Rocha como, como um terceiro zagueiro, jogou. né? Sim, é, como sim. terceiro e o Mike ali. Uma linha de três, uhum. e não fosse duas linhas de quatro. E, e assim, para de momento, um recorte curto, é, é, de um, uma referência de um espaço de tempo curto, é fazer o que deu certo, que já está automatizado. É uma coisa que, uhum. sim, que testou. É lógico, foi quatro fora, mas agora, antes do jogo. É, os caras depois de Pereira. Eu, eu não conheço. A torcida muita quis matar assim. o Abel no Twitter, sim, porque ele é. meteu o Michael Rocha junto. Então, ah, eu também. E aí, depois de 40 minutos, é, todo mundo calou a boca. Então, eu não, eu não conhecia muito o Deportivo. Então, eu falei, cara, tá é. maluco? Mas deu certo. Né? E, e aí ainda tem minutos juntos, né? Tem, sim, tem sim. referência. É, eles jogam juntos desde. Sim. No Palmeiras desde 17, né? É. Então... Mas assim, eu... assim não, é. mas é, é isso que eu ia falar. Porque é. joga, mas não desse jeito, né? Sim, sim. É. Então, então, mais ou menos, você vai nessa linha, então, do, do Mike eu, e tal. Eu, é. eu acho que é, é um, um dos, dos modelos que deu certo. Sim, é porque se a for deu certo e ficou, não ficou assim. Parece que eles já faziam isso. Uhum. Pô, teve o gol que os caras tabelaram dentro da área. Depois, sim. Assim, Sim. Ficou até. Parece que era da posição mesmo. Uhum. É porque se for analisar, tipo, o substituto natural do, do vamos dizer assim, na posição, seria o Breno Lopes, que é aquele. Que é, eu digo em questão de posicionamento, da onde quem é melhor ou não, tá, galera? Sim. Mas aí tem o Breno Lopes, o John John vinha jogando Sim. de titular quando do, do, quando ele teve essa, a primeira lesão, né? Antes dessa série. Aí, sei lá, a gente pode pensar no Luiz Guilherme, também tá machucado. Não. Eu, eu jogaria com... O Hendrick, aí volta o Rony. Eu jogaria com o Mike na direita, Sim. Arthur aonde na, na, ele tá, no lado Sim. direito, e o Breno no, no outro ah, lado. Então ah, o, então... o Breno substituindo o Dudu. Ah, então aí. só põe o Breno no lugar do Dudu. O, Bruno, o Breno recompõe bem, velho. É. Porque pra é, mim é, o problema é, é que o, o Arthur ele bloqueia muito o então, eu acho sim. que o Palmeiras ataca muito bem para aquele lado também. É, mas, é, é, é uma teoria também, é o Abel, claro. O Abel, é, o, Abel, o Abel vai ter que decidir. Ele tem é, um meizinho. Não, você põe, ganha muito bem para isso, né? É, é, para dar um jeito é, nisso. Mas, aí. É, mas é legal a gente discutir sobre, porque claro, tem várias possibilidades, sim, claro. né? É, tem, tem é, variações assim que deram certo. Sim. Tem vários modelos. Não, e até assim. lá. Vou bater na madeira, mas a gente é, pode tem, perder é. jogador, o Boca pode perder jogador, sim, né? É. O jogo é daqui a um mês também, é. vamos, vamos esperar é, pra ver. Ah, e, e uma notícia que saiu também, o, jogo, o Palmeiras joga na quinta-feira, né, Gabriel? Ah. Você noticiou, botou Ai. até no Twitter. É, então, o jogo de ida é quinta-feira e de volta 28. também é quinta-feira, né? 28 de setembro. Ó, 28 não, de não, setembro, não. o jogo. 9h30 da noite, informação quente aqui. 28 de setembro. 23 de setembro. Se você ah. quiser fazer o tour com o homem lá no Allianz Parque, conhecer essa lenda, conhecer cada canto da nossa casa lá com o Sampaio. Sampaio, conta um pouco para mim como que é, é. A gente viu ontem um pouco é, o, Da experiência, né? Da experiência de você com, com a torcida do Palmeiras, você é um cara muito querido pela torcida. Hum. Conta um pouco pra gente como que é ter esse carinho do torcedor, depois de tanto tempo que, que você parou, né? Sim. Como que é? Fazer esse tour e estar tá é. com, com a galera e reviver tantos momentos ali também no, no Park, né? Cara, é um lugar onde nós temos uma memória afetiva, né? As imagens, elas são impactantes mesmo. Eu já fui várias vezes ali. E cada vez que eu vou, ainda assim, a barriga, dá aquele fio na barriga, né? Porque a gente lembra da história de criança mesmo. E, e, e interagindo assim com o público, né? É legal porque, assim, é pré, o pré e pós, né? Eu fui torcedor, né? Agora eu tô no pós. E, muito, e quando atleta, é, é, são raros momentos que a gente consegue interagir assim com, com as pessoas, né? Na, e ainda mais no estádio, eu, me, eu acho que nunca, quando atleta de. Ter um grupo e passear e contar a história e como a gente está fazendo aqui, foi o jogo, e, e essa foto foi isso, aquilo lá foi aquilo e tal. Então é um lugar assim é, que a gente pensa que vai fazer a alegria de alguém, né? Assim, você vai lá para um ex-jogador, mas ao mesmo tempo você se emociona às vezes, né? Quando passa algumas coisas, então é uma energia maravilhosa e, e tamo junto, dia 23, duas e meia lá, é isso. a é só... gente se encontra e vamos fazer uma resenha assim, relembrando os grandes momentos. QR okay, Code tá na tela se você quiser garantir agora o tour do Allianz Park com o Sampaio, só faz... comprar seu ingresso e... e bora que vamos agora Sampaio é, depois você sai do Palmeiras, né? Sim. Veste a camisa do Corinthians, do São Paulo. Eu queria saber se também, se isso. Se você se arrepende ou não disso. Tem, tem alguns palmeirenses que não gostam, não, né? Essa você sabe. Se eu quero saber se você se arrependeu algum momento. Eu acho que o São Paulo nem tanto, mas o Corinthians ali, porque você volta Sim. em 2001, né? Acho que foi muito próximo da sua saída do Palmeiras. Sim. Acho que o São Paulo já foi perto do seu final de carreira, né? Acho que a torcida também não ligou muito, mas o Corinthians em si. É. Você se arrependeu dessa decisão? Como que. Como que Cara, você lida com isso? Não, não. É, eu, eu acho que uma das coisas assim, eu também, quando torcedor, era tinha, tinha essa. É, assim, Ou é daqui ou tá fora. Né? Ah. E, e a gente vê que assim, o, o quão importante são essas grandes ah, marcas tá na vida do, do Palmeiras. É, sim, se não existisse Corinthians acho que o Palmeiras ia ser menos forte né porque são eu particularmente assim é, os dois jogos contra o Corinthians lá em 93 foram jogos assim marcantes até concentração preparação parece que foi a semana passada para mim e foi no momento mais difícil da minha carreira eu tinha operado os dois tendões né um momento onde no futebol você já é, ah, tá bichado, tem uns termos assim que fala, eu já tinha 32 anos, e, pô, e o Vanderlei me ligava direto, né, que a gente tinha vivido grandes momentos no Palmeiras, então foi, é, assim, eu tentei voltar pro Palmeiras, entendo que no momento não, não dava, né, que já tinha um... O assim, um... tinha saído, um... era outra realidade, né? E aí o Vanderlei, é, porque assim, o Vanderlei já com alguma experiência, ele diz que é, ele falava, tá melhor, treinou, não sei o que. Sabe aquele cara que acompanha a sua recuperação? Sim, sim. <laughs> tipo um psicólogo. Uhum. <laughs> Você acha que não vai jogar? Eu achei que eu não ia jogar mais. Eu achei que falei, cara, é, um cara com 32 anos, com dois tendões operados, já é pro, pro esporte, né? Pro futebol, já é alguém que não, não vai produzir. Então foi foi quem me acolheu. Eu acho assim: que, que eu tenho história nos quatro, né? O Santos foi o time que me formou, né? O Palmeiras, é, o time, minha, minha imagem está totalmente atrelada ao Palmeiras. O Corinthians no momento mais difícil da minha vida foi quem Sim. me acolheu e o São Paulo que me fez estudar, cara, né? Que quando eu parei de jogar parece que não, mas assim é, a gente sabe fazer nada. Eu não sabia fazer nada e, e a expectativa das pessoas é que você vai vai ser tão competitivo ou competente como um atleta, então você para uma carreira, né, que você se dedicou um tempão novo, entre aspas, né, mas sem saber fazer nada. E aí o São Paulo que me fez voltei a estudar, concluí os cursos, fiz é, curso técnico, faculdade, enfim, aí que me, me reposicionou. Então cada cada clube tem um espaço assim na minha vida. E aí voltar pro o Corinthians foi, foi o time que me acolheu no momento mais difícil da, da uhum. minha carreira. É que você faz poucos jogos lá também, né? Você acaba ficando muito pouco, né? jogos. É. é, eu tinha contrato com a Hicks Mills, né? Aí depois a Hicks acabou saindo e aí eu voltei para o Japão depois. Tem uma pergunta interessante de um, de um apoiador nosso, <laughs> Felipe Wendt. Hum. Ele, Sampa, obrigado por tudo, sendo capitão e tendo muitos anos de clube. Como era a sua relação com o Mustafa? <laughs> Você disse aí que o Palmeiras não quis uh, o seu retorno em 2001, né? Teve Sim. alguma relação com o Mustafa? Foi uma questão mais financeira? Sim, como que era a sua relação com o Mustafa? É, o meu irmão, na oportunidade até que negociava, a gente tentou voltar, e a, a, a informação que, a gente, que ele teve, que me passou, foi que é, não tinha orçamento e o elenco estava mais ou menos equilibrado. E a relação com o Mustafa é difícil. <laughs> Mas, como gestor também que fui né, durante o um período, eu entendo perfeitamente é, é, a, a pessoa dele. Precisa ter um, um cara a ser convencido assim, das coisas. Senão, é, esse filtro ele fica muito, assim, muitas vezes, vulnerável. E esse era o cara do Mustafa. Assim, ah, pô, é, cerque se de bons argumentos. É, de forma assertiva e vá para uma guerra. <laughs> Negociar com ele. Não tinha, então, não tem pra, conversa. Cara, até para molhar o campo. Era Mas, duro? Assim, ixi, às vezes, porque, assim, às vezes nós jogava a, a grama era outra, né? Isso, era tudo diferente. Não, tinha os oito tipos e, assim, de grama na palestra, né? Alguma, tinha um jardim. <laughs> tinha planta para qualquer rosto. E aí, cara, e às vezes a bola segurava mais, né? O, a grama um pouco mais alta e a qualidade do passe. Então a bola, o adversário era melhor. Né? Adver pra quem vem de defender, é ah. melhor. Aí ele molha, molha mais uma vez. A gente falava, molha assim, antes, vai, três minutos antes do hino ali e tá? tal. Depois do intervalo, molha mais e assim, tá. Aí ele, já molhou! <laughs> já molhou sete é. horas! Aí, cara. cara, mas eu sei que... mas já secou. É. Olha lá, passa, passa. Mas é, a relação com ele maravilhosa, assim, a gente. Eu que muitas vezes ia negociar premiação e tal, então a gente tinha. Grandes atritos assim, mas em alto nível. Legal. Inclusive, inclusive o Sampaio teve uma vez que ele ficou rezando, ficou de vigília com, com o bicho, ele e o Clebão no quarto. <laughs> conta, conta essa essa história, essa é surreal, essa você vai ter que contar. Você fez, você essa foi essa o segurança é ali boa. do tipo o carro não, não. Forte lá, porque Eu ele era ele, ele, ele que cuidava do bicho, né? Não foi, foi, foi numa. Como que foi isso aí? Foi numa viagem, cara. Ah. Isso. Que estava assumindo dinheiro, né? É. Que estava aparecendo dinheiro. O diretor tava é, tirando sim. grana. Eu disse, sumindo o dinheiro do bicho, aí. isso? Não, foi numa excursão para o Japão isso daí. É. Uh. Foi que nós tínhamos negociado uma premiação, aí diminuiu, porque parece que é, os caras desviaram dinheiro e tal, não sei o que, tal, tal, tal. E aí, aí os, a negociação foi o seguinte: eu e o Clebão, né, que nós éramos referendo aos capitães, que o dinheiro ia ficar no nosso quarto, né? Assim. Ele dava o bicho. Nós iríamos distribuir o, o dinheiro. Antes era em dinheiro, mano. Ah. Pô, cara, aí nós nem sei quanto tinha 50 mil dólares, 100 mil dólares, sei. Aí fizemos bolinha assim na mesa. <laughs> eu e o Clebão. <laughs> eu e o Clebão, vamos fazer uma oração para não dar mais problema, porque senão assim, é foda, assim. Agora a responsabilidade tá com a gente. Aí ele, vamos, então vamos fazer uma oração. Aí pegou, pôs o dinheiro lá e assim, eu falei. Fecha o olho, que viu? Se eu morar eu de olho aberto! Se sumiu um bolinho desse aí! Tô... O Clebão mineiro daquele jeito, que bicho, mano! Vamos morar de olho aberto, senhor. Senhor, que esse dinheiro não. A primeira vez que eu fiz oração de olho aberto foi com o Clebon. Mas o dinheiro não sumiu. É, deu não tudo certo. Deu tudo certo. Ali, pô. O saco, costuramos o furo do, do saco e o resto da viagem contava na nossa responsabilidade e deu tudo certo. Ah, é. Genial, genial. Agora, Sampaio. Indo já para para sua parte como gerente de futebol do Palmeiras, Sim. né? Você volta para o clube em 2011, né? Sim. Queria que você contasse como nasceu o convite. Você que trabalhou com o Filipão hum. é, em 99 como jogador, né? Sim. Acho que também você guardou um pouco de mágoa na Copa de 2002, né? Não só como o Alex, <laughs> mas também você achou que poderia ter ido para a Copa, né? Como foi ter voltado para o clube? Para trabalhar com o Filipão dessa vez, agora como dirigente, Sim. e também porque tava um momento que Sim. era um momento de muita briga ali, principalmente do, do Filipão com o Kleber, né? O Kleber estava afastado já, o gladiador, enfim. Sim. Quero que você conte como nasceu o convite, como foi chegar no Palmeiras também, é. totalmente pegando fogo, né? Cara, foi é, uma projeção, né? Eu, eu trabalhei antes disso no Figueirense, né? no Rio Claro, no Mojimirim com o Rivaldo. Até, vir a, até assumir. Então, foi a sequência do São Paulo, né? Que eu falo que eu saio para fazer os cursos e tal. E comecei dos clubes menores até vir para o Palmeiras. Para mim, é, ser gestor do Palmeiras foi putz, uma, uma experiência do caramba. Até pelo que eu vivi. Quando eu chego, o ambiente era esse mesmo, né? De, de afastamento de alguns atletas. A gente tenta fazer a aproximação. É, a até como uma pessoa com histórico no clube, né? Já conhecendo mais ou menos os caminhos ali, a gente tem um primeiro momento bom né? de recuperação e, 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 e conquista na, na, na Copa do Brasil. E um segundo momento trágico na história do clube, né? Que é a queda do Palmeiras. Então, é, é um clube que a gente tem é, não só essa. essa sua memória afetiva, né, em termos de momentos né, positivos, de conquista, de glória e tal, como a gente também no um momento queda, né? mais de difícil, mais difícil eu tive junto, foi algo bem para mim assim traumático porque envolveu família também, né, minhas filhas voltando aqui para ter o convívio assim e, e mais próximo, eu como gestor, né, então pô, é o Primeiro momento meu num grande clube já com descenso, né? A gente conquista e depois. Alguns jogadores acabam saindo. O Marcão, o Marcão é, tem um problema de lesão. O Barcos e o Valdívia também machuca O Marcos Assunção tem problema no joelho. Então, as referências nossas, né? A gente acabou perdendo. E aí a coisa desandou, né? O Felipão também acabou saindo. Depois veio o Kleina. Kleina. Sim. A gente cai com o Kleina mas assim profissionalmente muito é, que agregou muito para mim né em termos de, de ter que fazer esse processo de rescisão de contratos de demissões né de reposicionamento todo é, foi traumático mas assim quando quando dá merda né quando você vai numa loja ou você alguma coisa você procura o um gerente né então foi para mim tudo que que eu tinha estudado, que eu havia estudado e o que eu não tinha estudado. Ah. A grande maioria das coisas eu não tinha estudado, né? Que o ser humano é isso. Eu tive que tomar decisões assim, com um clube do tamanho do Palmeiras nas costas, né? E aprendi bastante, assim, vencendo e sendo rebaixado que serve para mim até hoje, né? As lições ali. Então, são cicatrizes que a gente tem na nossa vida, né? e essa aí ela, ela foi difícil de curar mas assim quando cura quando você quando ela cicatriza você sai muito mais forte e como dirigente o título da Copa do Brasil em 2012 foi um, foi um dos momentos mais especiais para você foi cara foi bem legal para mim e para o elenco né porque a grande maioria dos atletas tinham. nós tínhamos um, um, um grupo regular não tinha um histórico de conquistas Sim. então é, e até certo ponto né, a gente confiou que aquele grupo poderia ser capaz de fazer um processo de recuperação no campeonato brasileiro. E, e aí a gente consegue hoje ver que assim existem jogadores para assim, vários níveis. Né? Assim, a gente sem essas se você não tem uma reposição de Valdívia, de Marcos, de Marcos, de Marcos Assunção, desses caras assim cara, a gente pensou que dava e economicamente também o clube era outro. Enfim, uhum. eram outros tempos, né? a gente não tinha margem muito para fazer. Você mirar, acha que né? o, o título da Copa do Brasil. É, ajudou na queda do brasileiro, rolou um oba-oba ali do elenco, depois do, do título, deu uma desfocada, ou você acha que não? Porque a gente já entrevistou Sim. vários jogadores ah. aqui que participaram da, dessa campanha. Todo Sim. mundo fala que não, Sim. mas. É, mas o próprio é. Leandro Bochecha veio aqui, lá atrás esquerda, ele Sim. disse é, que bem. quando ele chegou, ele viu que, cara, tudo tava... vazava, é. que o elenco... Ele falou que tava estranho tava... o clube. É. Ele falou que tava muito. Cara, e eu imagino que para você era difícil sim, também conseguir é... administrar tudo isso. Não, cara. foi um aprendizado, foi algo bem assim. Hoje eu digo que assim tem coisas que você vai só aprender na prática. A teoria ela é, se o cara passar ali você põe uma seta ou se, se, se tiver um desequilíbrio aqui no, no no investimento no financeiro você faz um empréstimo já se cercando aqui, enfim mas na prática é outra coisa, né? E, e isso foi me agregou bastante e até tomar decisão sob pressão de resultado, de empresário, assim, de, de salários atrasados, enfim, são é um monte de coisa juntos, né? Que tá, você que... chegou até a abrir mão do bicho, né? Em, bem, em 2012 sim. já pensando num bem maior sim. ali porque o negócio estava feio, né? Mas, cara, é... você é o cara que tem que servir como Inspiração né, para o atleta quando ele entra no clube. Se você não der um bom dia, quando tá dando errado. Né? Quando, quando tá dando certo, meu amigo, assim, com o dinheiro todo mundo fica bonito. <laughs> não tem jeito. Não tem jeito, Caramba, um brinco, pinta um negócio no cabelo. Ah, agora, sim. O seu bom dia eu consegui ver isso. O quanto impacta o bom dia para um cara no momento que você vende três derrotas? o quanto assim no, na performance dele, na preparação dele, assim. Enfim, então foi eu sou um cara muito positivo. Eu acho que sempre há momentos para você melhorar, né, assim, para você, para você evoluir até das das desgraças assim, a gente pode sair mais esperto, né? De não precisar tomar choque, né? sua mãe falar, não põe a mão ali, não põe a mão ali que dá choque. Aí se assim, o cara fala, vamos ver se Já falou que, que dá, cara. Então é bem isso. E, e eu vivo esse momento do Palmeiras assim, né? De, de saber é, trabalhar com o dinheiro, de investir certo, né? De. de... De assumir responsabilidade em momentos que você tem convicção, de não assumir aquilo que, que você não tem convicção. Então, foi, foi um momento de grande aprendizado para mim. Né? Assim, falo isso com. Assim, os atletas, muitos deles, assim não, não conheciam o tamanho do clube. Né? Assim, o que era. Agora, depois da história, ficam meio que rotulados, mas. Não, parece que muitos deles não imaginavam né, o impacto que isso seria para a história do clube então foi um momento assim de, de aprendizado mesmo, que eu espero jamais passar né, no Palmeiras, se, se vier a trabalhar ou em qualquer em outro clube porque são marcas assim né, a gente assim, vê são símbolos assim que não que não combinam né, com, com esse tipo de de, é, de de oscilação, né? Mas eu quero te perguntar num, num sentido também que é, você, como ídolo do clube, você sofreu muito pouco em questão de cobrança, de pressão, né? Sim. E nesse cargo Acho que você apanhou muito da torcida Bastante. também naquela época. Bastante. É, eu lembro que tinha muito protesto da Mancha, né? Quebraram a, a lanchonete, a, alguma coisa do Frizo, né? Acho que era uma lanchonete do Frizo. O Frizo é. que faleceu agora, recentemente, agora né? três semanas. É, um então, como que foi para você também administrar isso? Porque você, era um cara, você é um cara muito querido pela torcida, mas ali, Sim. cara, no momento que o clube tá... Despencando, que o torcedor tá desesperado. É, como que foi para você administrar isso? E eu queria saber também se sua saída ali no início de 2013 também foi política, porque entra o Paulo, né? Entra Sim. o Paulo Nobre, sai o Tirone, e o Paulo também muda tudo no clube, né? Ele é... vamos dizer que ele profissionalizou muita coisa, Sim. né? Mudou desde assessoria de imprensa até marketing, enfim. É. Então, e você profissional... chegou a dialogar com, com a organizada ah, também? A gente com a organizada e com a transição também cheguei a organiz... é, várias vezes antes da <laughs> já chegou lá antes bateu da... é, já Você chegou já foi tava... direto para sede da Mancha não, foi, o nem... não foi nem no pro... pro... mano. antes da queda os jogos assim que antecederam né assim todos os... todas as derrotas foram assim, complicadas porém cara eu falo isso é a vida ela é assim cara eu vejo bom eu só posso ver o futebol porque eu vivo dele né muitos a... o futebol replica a vida cara assim não tem aquele cara que ganha tudo que não cai que que tá todo dia bonito que... ah. não é cara a vida não é assim a vida pô e pelo contrário eu eu só posso agradecer da onde eu vim porque que eu sou hoje e pelo que eu tenho cara eu agradeço muito então eu o que que eu é, penso assim né que e as minhas decisões são eu posso ser picado por outra cobra sim, mas a mesma não vai me picar mais assim, entendeu eu já aprendi que algumas coisas algumas práticas é, não deve se repetir agora sim agora não já há algum tempo né desde 12 para cá meus passos têm sido diferentes mas dá para você sair melhor né assim é, mesmo com, com toda essa tragédia né, você pode aprender e pode a maneira de aprender é que não é, Cometer o mesmo erro né? não não cair na mesma na mesma, assim, decisão que que não foi positiva e tal enfim se bem que, que para um, um time como o Palmeiras cair, não é uma coisa, cara. Sabe? É, são... são algumas muitas, muitas coisas. É assim, Tem que errar demais, é, né? Assim, então, ah. é, a coisa é maior. Né? É. Mas, mas serve, serve, serve de exemplo aí de, de, de aprendizado Uhum. E continuando a sua vida de dirigente, em 2019 você é, entra no, na, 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 na comissão do Tite, né? Sim. E você também participa, você participa da convocação do Danilo e do menino, né? Dois Sim. que joga, jo, jogavam no Palmeiras, o menino jogava no Palmeiras, e, e, são da sua, e eles são da sua posição. Sim. Como é que foi ali a resenha com ele? Você chegou a dar um toque? Rolou uma. Um, uma aproximação maior pelo fato de você ser o índolo do Palmeiras e ele ser volante, eles serem jogadores do Palmeiras também? É até legal essa pergunta, porque a gente, bom, não foi. É, coincidiu, porque nós nós somos em três auxiliares, né? Eu, o, o Kleber Xavier e o Matheus, que, é o, que é o filho do time. Uhum. E cada um tem feedback na época, né? Tinha o feedback de 30 atletas. E os dois estavam debaixo, por exemplo, se a gente. O trabalho nosso era ver jogos de, de atletas de determinadas funções, produzir relatórios. E tá. aí esses relatórios eram as discussões é. que nós fazíamos diariamente para as convocações. Eu fiquei no jogo com você no Allianz Parque contra o Grêmio, Sei lembra? Lá, você Helena, ficou anotando né? lá no, no fanzone, Sim. lá, quietinho anotando tudo. Eu falou, sapai, eu convoco o Bruno Henrique, lembra que eu falei para você convocar o Bruno Henrique? Convoca o Bruno Henrique, sapai. Ai, ah, não convocou é. porque você falou, né? Ah. Cara, mas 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 é e os dois, cara, o menino e o Danilo, eles estavam debaixo da, da minha avaliação. Ah, eles determinam já. Ó, oh, você vai fazer análise de jogador X e Y. Matheus você faz de 10, A, B, C. 10, 10, ah, legal. 50, né? Depois uh -huh. abriu uma da lista larga e depois vai vai. funilando. Vai funilando. E aí, então, quando eles chegam, a gente é, parabeniza e tal. E aí depois eu vou eu o, o Matheus ou o Cleb vai no quarto dos caras. E explicam para ele, ó, a gente joga dessa forma, o que que te trouxe aqui é isso, o que que a gente pretende que você faça é isso, no nosso modelo é um pouco diferente, assim, a gente procura convocar os jogadores para ele fazer mais ou menos o que ele faz no time dele de origem, porque não tem tempo para treinar e aquilo que de assim de diferencial que, a gente, que ele vai ter que executar com a gente, a gente tenta pegar o máximo de imagens possíveis, né, dele primeiro dele fazendo uma coisa ou de outros atletas para que ele possa replicar isso no treino. Então, assim, na maioria das vezes o jogador é, tem uma, duas ações que ele dentro desse modelo nosso de jogo, né, com e sem bola, que ele não faz, mas ele vai ele vai convocado para fazer o que ele faz. O que leva o jogador é o que ele faz. Eu me lembro até fazer uma confidência aqui que o Danilo uma vez é, enfim, aí esse processo de, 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 de explicar o conteúdo, né? É bem didático, assim, tal. Depois tem os analistas, né? Que fazem os recortes lá e passavam para ele. E aí no, a noite eu fui no quarto dele. É, ele treinou e a noite eu fui no quarto dele. Falei, cara, Danilo, você tá com alguma dúvida, cara, assim, né? E ele treinou bem, cara, assim, sabe? Falei, ficou alguma dúvida, alguma... Ação? falei cara do jeito que vocês explicam aqui falo, não dá pra entender nada falo, não tudo ah eu tá falei cara do jeito que vocês explicam aqui cara não dá cara tudo lógico que você tem Ele até acrescentou cara até ele colocou assim uma no Palmeiras assim eu faço isso aqui também assim é. ele não só entendeu como assim deu uma uma, uma ideia variação, futura, né? é. né projetou o um negócio legal. eu falei que legal é. eu falei ó se você tiver algum problema assim e tal depois ele o Neymar acho que ele era fã do Neymar o Neymar chamou ele já acho que ele tinha não sei alguma uma tatuagem na coxa assim que o Neymar tem não sei aí o Neymar já pegou, colou, porque sempre os mais novos assim, esse é que chega, é o trote, os cara, né? Os caras cheia aí depois, pô, pô, acho que deu moral para ele no treino, falou, pô, você treinou bem para cara. Cara, ele já veio, tava feliz pra caramba e então, então, é isso, e a gente também quando, quando eu cheguei na primeira convocação, né, assim no na seleção, cara, é e putz, você chega. Você vê os seus ídolos assim, né? Você Sim. fala: caraca, putz, você, o que eu tô fazendo aqui? <laughs> Se eu fizer uma merda, é merda mundial. Você <laughs> só pensa no que você vai fazer errado. Então a gente já passou por isso, né? Uhum. Então, tem que tentar deixar uhum. o, o atleta mais uhum. tranquilo possível. para Porque ele vai fazer ali o que ele o que levou ele até ali, né? Sim. Agora, você vai. Na... E o Você menino pegou convite é. também, assim, né? É. É. Eu tenho, eu tenho, eu tenho algumas, algumas perguntas pra fazer, porque, assim, na época que o Danilo foi, eu até lembro que eu, foi na convocação que o, a, o Brasil jogou contra ah, é, a Coreia e tal. Já... E a torcida do Palmeiras ficou puta sim. porque ele foi e não jogou. Sim. Ele só treinou os dois jogos, ah. foi até lá. Sim. Ele volta ele até não voltou bem. Eu vou, minha próxima pergunta vai ser em relação a isso, porque é tem essa mística de que jogador, <laughs> quando vai pra seleção, volta marrenta e não rende. Volta pior. Volta pior. O Veiga... Ah, no, tava assim, aí esse cara começa a taxar a falando que Sim. é por causa do corte de cabelo, enfim. Ah, Mas é, sobre o Danilo ah. e essa questão de vocês convocarem e não botar pra jogar. Sim. É, é planejado isso? Vocês já convocam sabendo que ele não vai jogar ou é normal mesmo? O cara vai lá, ele vai ter que. Ou é ganhar, do jogo, É sente do jogo, que... ele vai Sim. ter que se adaptar. Primeiro treina, você acabou de chegar. Como é que é, é, funciona esse processo? Cara, a gente procura, bom, falar na época do Sim. que eu tava Sim, com o claro, Thiago, claro. com o Diniz não sei, né? Uhum. A gente procura dar oportunidade a todos. Tenta né? colocar para jogar. Tenta colocar todo mundo, até porque a gente sabe que os treinamentos são importantíssimos, mas os minutos jogados eles eles assim, eles pesam, né, na tomada de decisão. Tá. É não só jogar, é, Teve atletas que foram cortados, né? Assim, muitas vezes você convoca o cara, nem no banco o cara fica. Eu já passei por isso. Então você treina, você come, dorme e, e, e vai pra. Bom, pode ficar no banco. Na minha época, ficava na tribuna na, na, na arquibancada sei lá. Uhum. ficava ah. fazia tudo com os caras chegava na hora do jogo eu ficava na arquibancada então cara isso é um dos momentos mais tristes pra gente né? assim como gestor agora como auxiliar técnico no campo é, e, e, e de fazer com que o atleta entenda que que ele é importante né assim o que tem um termo lá né que a gente usa dessa gestão humanizada então você vê que é, todo atleta geralmente somos nós que fazemos os auxiliares que fazem essa abordagem, né? Você chega no quarto do cara o cara já faz assim, já sabe que vai banco, jogar, né? Não vai jogar ou quando não vai ficar no banco, sabe? Então é um momento ruim para ele, para nós. É. Assim, mais, cara, é a notícia ruim que Sim. que alguém tem que dar, cara. A Vida é, é complicada, então uhum. com todo o respeito, né? assim, a gente fica triste e tal, mas é, faz parte do processo, né? É, e tem a concorrência que é braba Sim. também, claro. Você tem que Sim. entender que você não tá perdendo a posição é. para um cara ruim. É o Casemiro, é, é o Fabinho. É titular da, na época do Real, é, enfim. E, e você falou que o Daniel treinou bem, só que tem essa Muito questão bem. da meritocracia, Tatuque, meritocracia é que, né? Assim, onde é. ele foi, Sim, ele foi hoje, força, né? Sim, hoje. Titular. Titular fazendo gol. É um menino. Tá jogando é, até mais avançado, é. mais avançado. É. Aí eu falei com. Pô, a gente vai desde o. Um... Ele é da Bahia, tinha um, de um projeto social, o João Paulo Sampaio que o trouxe. Ah. Ele jogou em diversas posições na base, que é um processo de formação do Palmeiras, até ele se sentir melhor. Mas é um jogador que, que assim, é um diamante que não foi lapidado Ele pode mais. Uhum. Ele não, não jogou tudo que ele pode ainda. Então ele tá. É. Sabe, ele Você acha tá, que ele tem é, bola tá... para ser titular de seleção brasileira? É. Cara, ele tá num grande mercado agora. Ele tem bola pra chegar onde ele chegou. Se ele destacar ali, não tem jeito de não levar. Né? Legal. Se ele for bem na Premier League, uh -huh. assim, aí não, não uh -huh. tem jeito. Ainda mais já com essa passagem, né? Prévia para o Mundial. Uh -huh. E é um menino, putz, um, é um cara iluminado. Onde ele passa, ele. ele, ele é. Putz, só vê ele rindo. Ele só fala, se não der pra ajudar, ele desvia no putz, no é. treino, só. Cara, que, que experiência legal. Os dois, o menino também. O menino foi menos tempo. E é, ele foi, foi de lado. lateral direito lateral também, né? É engraçado isso, é porque. Duas, é. naquele tanto é que ele, ele ganha o de lateral Sim. direito, né? Ele é reserva do Daniel Sim. Alves também, porque era o Daniel Alves. Mas o menino também você acha que ele tem, ele tem bola para é. ser jogador de clube grande da Europa, seleção também. É, é, é um outro diamante que tem que se lapidar Sim. também. Ele, ele tem um início como lateral, né? E depois tem essa transição para dentro, e como primeiro meio-campista. A, a, a competição nesse setor para ele é mais difícil, tem mais atleta. Hoje nós temos carência ainda no futebol mundi mundial, não, mas brasileiro mundial porque o brasileiro joga no mundo inteiro. <laughs> mas nós temos carência de laterais, né? É. Porém ele vem performando por dentro também, fazendo sim. gols, assistência. assim Só que eu acho que o Palmeiras ele joga com dois segundos. Ele joga sem um, ele joga sem um protetor de zagueiro, sem um cinco. Sim. Ele joga com dois oito. Né? Assim, é um modelo adaptado que eu achava que não, que poderia ser difícil, mas é. a responsabilidade dos, dos externos, uhum. né? Sem bola. Quando os pontas voltam, eles preservam bastante esse espaço Sim, do segundo campista. É. Mas o Zé, eu sei que ele não é um 5-5-5, mas ele, nossa, protege a zaga ali. E ele tem um, é. um poder de marcação, não perde o pé de ferro. Sim. O jogo de corpo dele é difícil dele perder. É, o Zé, eu acho que. Ele, se sei, ele, ele, ele podia testar ali na lista ali, Como? né? Eu, teve, eu vi uma entrevista teve, sua teve recente. Ah, na lista. Aí ah, eu vi um... teve na lista. É, a gente não convocou mais ele, teve eu. Tive nos treinos para Copa, Copa do Meio, Mundo, para Copa, para lá é, é para tá, a Copa. Olha, para Copa de Díaz, mas essa lista Didi, larga tem quantos Didi jogadores? Do Catar, 50 52, é, é. aí, ó, o Luizão. O esporte tá bom agora, tava, hein? Tava é, é assim, cara. Os, os jogadores, bom, é que referência, assim, os é. caras que sobressairam tava nessa Escarpa lista, Scarpa também. Quem Scarpa mais tava também. do Palmeiras Mas lá? Do, do 50? Scarpa. Scarpa. Dudu, talvez, será? Acho que Dudu. Dudu, não. Dudu entrou e saiu. Né? Ah, Dudu tava, é porque... tava no 50, não é porque tava? Porque a gente analisava todos os jo... é, Todas as semanas, né, assim. Em loco, ou em treino, ou na plataforma. Tá. A gente, assim... é, um, um, um... Uma coisa que eu queria te perguntar é que essa carência de lateral que a gente tem, né? Brasil, a gente teve que convocar o Daniel Alves mesmo, o Daniel Sim. Alves já. Tipo, com uma idade muito avançada, principalmente para lateral, né? Que é uma Sim. posição. Nunca foi cogitado o Mike ou o Marcos Rocha para a seleção, porque, cara, o, o que o Mike tá jogando hoje, sério, eu, eu, não, eu não acho nenhum absurdo cogitar o Mike na seleção. Claro, ainda, mas pela concorrência. Hoje Exato. foi o Danilo, quem que foi o outro convocado? Do... do Diniz? É. Foi o Danilo, eu não tô lembrando quem que é, mas. Ah, o Wanderson do. Ah, do Mônaco, né? Ex-grêmio, verdade. Sim. Sim. É, é o cara, menino. é. é. Sim, ah, total respeito, também, mas também dá tem uma pra também tem uma, uma um preconceito com quem joga aqui no Brasil, né? Sampaio? ou não. Tipo, quem jo Caramba, quem não... joga fora é um pouquinho passa um pouquinho na frente ou não? Cara, eu, eu eu tava até falando em cima disso. O, o não é preconceito, não é preconceito. É nível... que o nível é mais forte, É o nível óbvio. de competitividade. Cara, assim, o Lucas nível. era o terceiro, assim, às vezes nem ficava no banco do Tottenham, né? Você viu o que, que ele fez em São Paulo? Assim, é. O Soares, cara, veio para cá. é um cara que tava com dificuldade. Veio sim Não é, é que eu tô falando. A gente. Sim, tem sim. Nós sim, temos claro. que mensurar isso, cara. Assim, sim. Não, não é função de ninguém falar nada. É que é, os, os, os top, top, os mais caros, assim, o nível de dificuldade é maior. Se você vai ver jogo assim. É, tem jogo que o. Ou. O cara é bom ou corre pra caraca, ou é forte pra caramba. Assim, no, o ruim corre pra caraca e não uhum. tem. É forte, é um monstro, é um cavalo. Então, é, a gente tem que ter essa noção do todo, né? É, ah, o, ter... o próprio Scarpa Sim. sentou aqui e, cara, ele não conseguiu jogar na Premier League, velho. É um dos melhores jogadores do Brasil no ano passado, né? Tipo, Diferencial técnico. Porque, cara, muito... é característica também, mas não. Intensidade de jogo, é... principalmente. Premier League, ainda que é o, uhum. ma... é o mais dinâmico que tem, né? A... É porque ou, se você pega, vai, City, Arsenal, é, Newcastle, esses times assim. É, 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 os caras é. são bons para caramba. Você é né? né? vai para um time inferior, como é que eles conseguem combater isso na parte tática e física? Uhum. Então você pega aqueles cara monstro, né? E, e, e alto e bola parada e transição. E o Scarpa é um jogador de, o Scarpa é um, seria um jogador para jogar no no City. Entendeu? No, no time que, que joga. Sim, assim, bola. bola no pé, né? Bola no pé. Uhum. É, mas aí, quem que é o City? É o, é o De Bruyne. <laughs> Bernardo Silva. É, não dá. Então, uhum. os, os, é isso. É uhum. isso. Mas, assim, eu entendo... Pô, a gente, toda a convocação era... Sim. Sempre era, tem a folhetagem. entre a gente, cara, assim, até isso, né? Pô, quem toma uma decisão é o Tite. Uhum. É, assim, tá? Mas entre a gente, pô, tinha cada um tinha ser. E as discussões eram... É... É pesada, cara, assim, no sentido de pô, fundamenta bem o que você tem, senão você é atropelada. É. Na hora de ser. Vai, é ela, vamos levar ele. Por, que por quê? Esse? Por quê? Ai, E esse entendi. com esse? Por quê ah, E uh -huh. aí, contra, contra quem vai jogar? O melhor dos caras é esse. Uh -huh. esse cara, Imagina não, uma lista final de Copa. É. Nossa, nossa da é tudo. É, é, o cara nossa. tem que. É. Assim, tá não, não, já... Sim. Já. E, e, e pra finalizar, só o assunto Copa do Mundo Copa do Mundo não, seleção. Essa história de que jogador, quando vai para a seleção, volta e o rendimento cai. É, é, acontece mesmo? O jogador deslumbra? Ou ele acha que joga mais do que é, por isso que cai o rendimento? Ou é só uma coincidência? O que você acha que meu caso, em relação a isso? É, eu acho que depende muito do perfil do atleta. Então tem, então, tem é. casos que acontece mesmo? sim eu eu não posso falar até porque a gente eu tive esse período curto na uhum. já só com quem vai não vejo como é que ele volta né? sim ali é muito pra, com a gente e a gente é, conseguiu atender sim, eles conseguiram atender ah. bem porém é, falar como ex-atleta tem jogadores que que é, precisam muitas vezes é, ter um acompanhamento próximo entendeu Psicológico, você disse. Psicológico, sim, não é só psicológico. Tem cara que pensa pequeno. Entendeu? Então, pra ele conseguir algumas coisas, é mais do que ele imaginou na carreira dele. Um cara desse, ele não. Ah, ele, ele já bateu no ele, topo. Aí, entendi. Aí tá ele se batendo. dá como satisfeito. Ele já tá ali, já tá. tem aquilo, já aí tem dá aquilo. Acomodado. Aí já. Aí você tem que sacudir o cara. Mas não é no futebol. Um cantor. Sim. Exato. A música dele arrebenta. Aí ele não quer cantar mais. Aí eu, entendi. Eu se, é isso, acho que é o ser humano. Sim. Não é, não é zona de conforto nada assim. É, é o cara. Boa. Boa alguns pechados. Dois para. Tem um assunto aqui de seleção que eu quero finalizar também. O Mauro Cecília Araújo Neto falou: Meu pai trombou o Sampaio na fila de estacionamento e pediu para ele autografar uma nota de 10 reais. Tem essa nota autografada que até eu... hoje. <laughs> Uhum. Essa daí tá registrada. O Thiago Estrufaldi mandou aqui também, agradecendo demais. Tive Sim. o privilégio de conhecer o Sampaio e sua esposa em uma viagem ao Chile. Sim. Ser humano sensacional, além de grande ídolo. Cara, um grande abraço. O nome do Thiago, cara, um abração pra ele. Puxa, foi mesmo. Animal. Eu, tem umas fotos lá em casa ainda dele. Agora, Sampaio, pra finalizar esse assunto de seleção, é sobre, sobre esse ciclo seu, eu acho que é um cara que você. Também se aproximou, é um cara que a torcida do Palmeiras tem muito carinho. Hum. Ele sempre também fala do Palmeiras e já disse que quer voltar para Palmeiras um dia. É o Gabriel Jesus, né? Eu queria que ah, você falasse é, se você já conversou de Palmeiras com ele. É, e, e se você acha que essa perseguição que ele sofre um pouco por parte da torcida brasileira Sim. é por ele ser criado do Palmeiras? Porque eu sinto que, não só da, da nossa parte também, a gente, a gente carrega muito clubismo precisação de seleção, né? Sim. E ah, não gosto do Vini Júnior porque ele é do Flamengo, ah, não gosto de não sei quem, porque sempre a gente fica querendo torcer só por os que são do nosso é clube, verdade. sendo que. É verdade. Então, e eu vejo que o Gabriel Jesus, cara, lógico que ele não fez gol na Copa de 18, Sim. ele já falou disso, apesar de, não, de eu achar que ele não fez uma Copa tão ruim assim, Sim. mas. Camisa 9 não fez gol e ficou cobrado por isso. É. Nessa outra acabou tendo uma lesão triste, né? Mas enfim, queria que você falasse disso. Você chegou a falar de Palmeiras com ele? Fala que é a sua a relação. Gente, nós com tivemos ele. um período de, de eliminatórias. Se não me engano, foi Venezuela no Morumbi. É, e o outro jogo fora. Acho que foi Venezuela e Peru me lembro que a gente treinou aqui no, no CT né assim e, e aí encontramos o Marcão Marcão pediu para ir no treino e tal porque queria ver e até eu tenho uma foto né, minha do Marcos e dele né ele falando que torcia para a gente que cara do Gabriel Jesus é um é um atleta bom um ser humano fantástico a gente uma história de vida assim próxima da minha né a gente tem origens assim bem de dificuldade de periferia, assim um cara que virou um cidadão do mundo, né? Um fenômeno. Pelos números dele, quando sobe no Palmeiras, são números assim impressionantes, né? E o mais difícil a gente vê o que acontece com, com aconteceu um pouco é, como é que é o nome, o Rock o Atlético, Vitor Rock Vitor no início, agora com o Hendrick. É difícil o menino, assim, né? Porque ele se cobra, o emocional ele acaba impactando bastante com relação a gols para atacante. E, e o Gabriel Jesus uh, atropelou, né? Foi um cara que teve uma transição rápida, até acho que eu li alguma coisa que o Guardiola liga para ele, que ele até perde, não sabe o que falar, fica meio mudo. E e tem essa transição e tem seleção em cima disso e tem é, Copa América vencendo enfim é um jogador que infelizmente lesionou mas sim é ele palmeirense assim verde um cara que, que sempre expressa isso onde está né independente se se vão gostar ou não do que pensam ou não mas é um cara que sempre se posiciona e um cara fantástico, assim, a gente torce bastante ainda para ele, né? Assim, teve esse movimento é, para o Arsenal, infelizmente com a gente na, no Mundial acabou se lesionando. Um jogador até que poderia ser importante, principalmente no jogo da Croácia, né? Depois daqueles, das mudanças que aconteceram durante o jogo. Mas, é, mas fantástico, assim, ele... Essa relação minha com ele é de mas de alguém que ele tinha como como referência, como ídolo assim, né? E depois estar tá junto ali é um barato assim. Como eu assim eu tinha o Jorge Mendonça na minha época como meu ídolo. Eu me lembro que uma vez eu peguei o autógrafo do, do Jorge Mendonça, cara, eu plastifiquei. E punha no travesseiro, hora, punha quando ia jogar bola não, na rua, da, punha na meia Cara, eu, pô, eu queria ser igual o Jorge Mendonça. Cara. Você tinha um Black igual dele, né? É. é, cresceu com o Black e igual aí, cara, dele. Eu tava, eu tava na Jovem Pan uma vez fazendo um jogo e quando ele faleceu, o Flávio Prata, tava aí, o Flávio Prado eu não me lembro quem era o narrador. Na época eu tava na Jovem Pan, e aí, pô, acaba acaba de falecer, o ídolo, assim, cara, eu não consegui falar mais, cara, assim. Eu falei até pro Flávio, falei, Flávio, cara, eu, vou, eu tenho que sair. falou, cara, o que aconteceu? Eu falei, cara, tem que sair, cara, tem que sair tão mal. Tão mal, tão mal. Pô, e aí fui pra casa, me deu um negócio tão assim. A gente Caralho. vê o quanto um ídolo, hum. assim, porque pra mim esse cara. Esse cara você chegou é, a conhecer ele? Conheci, então. Peguei o autógrafo e esse autógrafo que. Assim, Eu tinha o que? Uns oito, nove anos. Eu morava na casa de uma tia minha e então, tal. Meus pais se separaram, fiquei na casa de uma tia. E aí, encontrei. Putz, aí minha, esse cara mudou minha vida. Então, então é legal isso, né? Porque os ídolos. Eu me lembro até uma vez num jogo em que o Everton deu uma camisa para um menino do Santos, né? Acho que é Bruninho. Foi Jailson. o Jailson. Foi Jailson. O Jailson. Cara, e a torcida quase é. matou o menino. Tomaram a, tomar a camisa do Moleque. Mas é, aí o Jailson deu outro. Então. Cara, o sonho dessas crianças, cara, assim, pô, cara. Eu, o sonho que nos move, cara. O cara que não sonha mais tá fazendo hora extra aqui, cara. Então, é isso. A relação com o Gabriel, uma relação de um, de um monte de coisas juntos, uhum. né? Mas num momento, no auge, assim. E, e ele aí conversando, me lembro do treino, ele conversando comigo e com o Marcos, né? Sabe quando o cara olha meio assim, tipo, tô com os caras. E ele já é o cara, né? Assim, agora, nós que teríamos que estar tá com ele, fosse é assim, ele respeitando, assim. É bem legal. Da hora. Não, vai eu, voltar eu, eu um dia. Eu sei que a gente falou que vai finalizar a seleção, mas desse cara eu tenho que falar. Vamos o Zé Rafael, <laughs> você acha que ele tem capacidade pra estar nesse, nesse, nesse próximo ciclo da seleção? E você acha que ele. Tá, ele senta na mesma, na mesma mesa que você e, do, do, e do, do, do Olegário. Ele já chegou nesse patamar de tipo de um índio e um dos maiores volantes da história da SEP? Sim, os números dele falam por si só. Os já, né? Já, já entrou já. Justificam. Eu acho assim que a régua é, em todos os segmentos, né? Você performa, a régua sobe. Você performa, a régua vai subindo. Então é isso. É, ele tava na nossa lista questão de escolha, a escolha é fogo assim, né? podia vir ou não, eu tive próximo, competia com grandes nomes ali e continua performando, é um cara que assim, é uma referência no país então assim, eu... e outra até falando assim, o Diniz gosta muito desse tipo de atleta assim, o modelo de jogo do Diniz identifica muito com uhum. a característica de jogo do do Zé e eu também gosto muito dele, assim, não sou próximo, assim, mas me parece ser um puta de um cara, assim, também, né? Sim. Além ah, de um grande atleta. jogador, um cara, um puta de um, um profissional, assim, né? Um cara. Eu torço, assim, torço. Tomara que dê certo, né? Assim, A gente não dá para falar, vai, ah, não vai mais. Sim, respondendo sim, é um cara selecionável e depende aí do Diniz agora. Ó, chegou um super chat aqui, agora Bora. eu quero ver se domina essa aqui, hein? Essa aqui veio meio pedrada, veio meio quadrada, hein, Bora. Sampaio? É. O Edinaldo Vence mandou aqui, boa tarde, por que o Flávio Prado pega no pé do Abel? Vixe. Quem que não é palmeirense que não pega no pé do Abel, né? Só, só a gente gosta dele, né, Sim. Sampaio? Ah, os caras... É, cara, a gente entende aí que acho que são os números do Abel. Mas não, cara, assim, são... Não dá pra gente entrar, assim, com uma posição específica. Uns gostam do modelo de ah. jogo, outros não gostam, assim, mas... Deixa o Abel quietinho. <laughs> ó. Boa. Ó, antes de a gente ir pra parte final do programa aqui e, e ler as, a, ah, as queria... os dos convidados, ó a gente a gente falou aqui que o Palmeiras vai jogar na quinta-feira no um jogo de ida e da volta e se você quiser ir para Buenos Aires olha é só fechar o pacote com a Esportes, que é a agência de turismo oficial do Pode porco. lá você garante o ingresso que é uma coisa que é bem importante você muito consegue importante. muito porque ó eu já vi muita <laughs> que vai para vai para a gente e fica sem assim, ó ingresso garantido avião é. Hospedagem. hospedagem. Translado pro jogo. Porque pra quem não sabe, você não é você vai andando até lá, bomboneira e chegar lá. O negócio é, tem a entrada certa. Então você tem que pegar um translado pra ir pro jogo, tá? Então o translado também tá incluso. E. Ou seja, tudo. Então, se você quiser ir pra Buenos Aires, ainda dá tempo. É só aqui, ó, mirar no QR Code do Tour Sports, ou clicar no link da descrição, mandar um WhatsApp pros caras e fechar o, o, o pacote. Não Gabrielzinho? É isso. Estaremos. Tô, tô tentando. Confirmou. Confirmou a, a informação que vai ser no dia 28 mesmo, dia 5. às duas quintas. Claro. Sextas. Você falou, tá falado. Ele então, não erra, velho. Então, estaremos. É Confia no taco, cara. Comandando, então. É. Estaremos é. com a Tour Esportes. É, vamos que vamos. É, quem. Não se planejou, ainda pode começar a se planejar, porque é, viver uma semifinal de Libertadores na Labomboneira ao lado do Palmeiras é. Já fui em uma, eu vou de novo, dessa vez vou dar sorte. Hein? É experiências que ficam pra vida, então, quem quiser, cupom pode porco 5 com 5% de desconto. E estaremos em La Bombonera, dia 28 de setembro, se Deus quiser, para ver uma vitória do Palmeiras, que esse boca tá entalado, Sampaio, ó. É, o baldo Aquino. Sim. É BBB, meia eu não aguento mais. falar é, palácio, Pô, Precisa exorcizar. Já foi, já foi. Já foi. A gente precisa exorcizar esse é. fantasma. É. Mas, enfim, é agradecer demais, ó. Eu vou ler as perguntas dos nossos apoiadores aqui pro, pro Sampaio pra gente ir pra parte final. É. O Diego Alves está falando. Aproveitando a dificuldade do Palmeiras de contratar um 5. Gostaria de saber como está o preparo físico. Anima a fazer um contrato para jogar apenas 45 minutos. Ó, oh, jogou Cara, ontem e foi bem é... bom, Pelo que eu vi não, ontem. Não faz. não, não. Melhor olha. deixar boas lembranças. Meia horinha, meia horinha contra o Boca, o homem aguenta, viu? Se não, precisar. Não. Mas estamos juntos, Rafael jogou. tá aí, eu tô na torcida. <laughs> Boa. É, o Igor Matos perguntou como funciona a sua rotina e o dia a dia trabalhando pela seleção. Acho que agora Sim. ele já saiu, né? Mas se quiser explicar como é, que era. É, a gente o... despachava das 10 às 19 diariamente e os intervalos né, quarta, quinta, presencialmente nos estádios, produzindo relatórios e os relatórios iam para para nossa mesa diária de reunião e Estruturávamos as, as, as conexões ali, passávamos para o Tite e aí começava o, o quebra-pau. <laughs> O oh, Vinícius mandou aqui, oh. Hoje você acha que o João Paulo Sampaio que gerencia as categorias de base merece uma chance para assumir o lugar do Barros caso ele saia? Muita gente da torcida pede pro, pro João Sim. Paulo sair da base e ter um cargo mais profissional, no né? profissional, diretivo no profissional, né? Principalmente cara, são, nessa partida. São dois excelentes profissionais, cara. Assim, eu trabalhei com o barros também. E, assim... Eu não desejo que o barro saia. Claro, né? Cada um dentro do seu setor. Claro. O Palmeiras está muito organizado, cara. Sim, está muito organizado. É Cícero referência também, na né? base. Cícero. É referência na base, é referência no profissional, enfim. Assim, às vezes as coisas que a gente quer mudar é difícil dar certo. Quando tá dando certo, às vezes é melhor não mexer. Ó, oh, o Paulão, direto de Miami, tava com a gente na live na segunda-feira, tamo junto. Ele manda um abraço. César Sampaio Monstro. Hoje o jogador de futebol tem que ser muito mais atleta do que na sua época. O quanto mais? Teria que se dedicar muito mais à sua parte física? É, pega cinco e bora fazer esses dois jogos contra o Boca. Forte abraço. Ah, acho que ele quis perguntar o quanto o jogador hoje precisa se dedicar muito mais na parte física Cara, do que na sua época. a é, né? evolução tecnológica e científica também, né? Fisiológica. O jogador hoje é, um, é uma máquina. Né? A gente vê algumas coisas de alimentação, suplementação. Enfim, o, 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 o extra-campo impacta diretamente no que ele faz no campo. A gente teve um trabalho bem legal do, do falar especificamente né, do atleta do Paquetá com, com o fisiologista nosso e, nessa transição dele. É, e sim, hoje é mais do que. No meu tempo, a gente dá uma saída ainda com os mocotols, né? O Abel controla o até Deus o sono. Imagina ele, o Filipão controlando o sono Deus. dos caras lá em 99. Ai, meu falou. Deus do céu! Ia ter trabalho, do, hein? Ele dormia <laughs> Nós ia ter que acordar ele pro treino. Maravilhoso. Ó, último, último, último superchat, superchat aqui, aqui, ó, do Thiago Lopes. Mandou em dólares aqui, deve estar tá na gringa também. Sampaio, monstro sagrado. Fala um pouco do seu gol contra o São Paulo. Eu tinha um amigo pescador que disse que. Junto contigo, correu junto contigo. Correu junto contigo na arquibancada no Morumbi. É, do Caramba, gol ele já falou, não mas. Não, foi, foi é. inexplicável. Foi um momento de êxtase aí na minha carreira. Boa. Boa. Sampaio, a gente sempre pede para todos os convidados é, escalarem os 11 Palmeiras, que, maiores, os melhores ondas que viu. Só que no seu caso. A gente vai pedir pra você escalar os 11 melhores que você jogou junto no Palmeiras. Eu sei que é difícil porque você jogou com muitos craques, mas dá pra fazer um esforço, não dá? E o esquema tático é seu. Puxa cara, misericórdia, não faz isso comigo, não. Melhor <laughs> <laughs> ver com tanto cara. Vai, mas... Cafu, Roberto. Ai, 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 ai. Clebão. Antônio Clebão. Boa. E, e, e no gol, quem que é o goleiro? Aí, o Marcão. Marcão. Acho que esse talvez é o mais fácil, ah. né? O Sérgio o Veloso, Veloso era um Eram era um um bons, claro. É. O Everton. Não, é só que jogou comigo, né? Sim, é. jogou joga contigo. O Carlos também, é. Carlão, bom. Vai. Eu e Mazinho. Ó. Oh. Agora, Deus, agora. Agora foi. Agora, agora, foi agora vai faltar. <laughs> vai faltar camisa aí, cara. cara. Olha esse time, irmão. Olha esse time, mano. É... Rapaz do céu. Você jogou com essa camisetinha aí, Sampaio. Edmundo. Boa. Misericórdia. <laughs> Pode que colocar 3-6. Evaí. <laughs> Rapaz, é. Muito... Só mais um. Pode pôr 12? Pode, pode. Põe 12, hein? Seu pai ou pode? Capita pode. Zio, Alex e Rivaldo. Boa! Caraca! Meu Deus do e, e o treinador? Quem comanda esse time aí? Não, não... É, são dois, né? Ah, ah já é já não são três, né? São três mais. Joga cocão pro alto aí. <laughs> bota o Abel, bota o Abel pra. Abel, Abel, aí. Bro, boa, cara, boa. Aí, fechou, sim, fechou. Volta, mara, mara... Maravilhoso. Ó, agora vou pedir pra produção rodar a vinheta do No pick aí. Palmeiras, um, dois, três, No Pic. Aliás, no e pôde. Sampaio, o No Pic é o quadro que a gente finaliza aqui o, o, o episódio de hoje e que é em homenagem ao grandíssimo Roberto Avalone. No, no Pic! E ele é simples. Eu Sim. te dou duas opções aleatórias e você me responde com uma, beleza? Beleza. Sem muretar, hein? Sem não tiver, se não tiver, pode passar ou não? Ah, Capita pode de tudo. Oh, se, não aí, quiser olha, se não quiser responder, oh, responde. oh, eu não respeito. Se não, vou ficar boa. Já para <laughs> arrumar isso aqui, já vou arrumar <laughs> a confusão. Então, ó começando mais um No Pique. Em homenagem ao Roberto Avalone, com o grandíssimo César Sampaio. Beleza. Comemorou mais o Paulista de 93 ou a Liberta de 99? Paulista de 93. Olha, que time era melhor? De 93 ou 99? 93. Marcos ou Tafarel? Putz, que pergunta. Marcão. Marcão? Boa. Prefere, prefere morar em São Paulo ou Yokohama? São Paulo. Era tá Tóquio, né? Não. Yokohama ele foi de barco lá, mas... Não, eu, não era, eu, era Yokohama. Era Yoko ah, Yokohama Fugas. Ah, Yokohama Fugas. Pesquisa, Segura a onda. É, Clebão ou Júnior Baiano? Ai, ai, ai. É complicado, hein? Eles jogaram junto, pois os dois é. O Antônio machucou, põe o dois Beleza, e tchim, aqui a próxima é Rock Júnior ou Zago? Ai, caramba Tem que ser difícil, né as, que as, que Você as, jogou, não. 93, cara, 99 Mas o Rock é. é campeão mundial, é, cara Roque O Zago é vai me desculpar, mas você tá na outra Com, com o Clebão <laughs> Já, já jogou o Clebão. açúcar no vinho do homem é, já é. Não vai ele, hein? ele não vai, vai escolher comigo. Boa é. Dudu ou Edmundo? Eu adoro Dudu, mas Edmundo me deu muitos bichos. <laughs> muitos tijolinhos. Eu não juta, posso juta, largar, eu não posso largar ele, Dudu. Luxemburgo ou Felipão? De novo? <laughs> <laughs> Depende do ano. <laughs> Cara, dois são estilos totalmente distintos, mas grandes vencedores. Eu não vou ficar em cima do muro, mas os dois me entregaram muita coisa, me ensinaram muita coisa. Sou injusto aí de falar um ou outro. Beleza. Oh, devo pros dois. Boa. Evaíro ou Gabriel Jesus? O Evair também me deu, oh, Jesus, você é fera, você é Jesus, cara, mas o Evair é matador, me Boa. deu os bichinhos também. Boa. Veloso ou praça? Aí, é, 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 pô, é foi veloz, né? Porque o cara que jogou comigo é, é fogo. Cara. É só bicho. O César Sampaio é só bem é. se dinheiro. Pô, que é isso? Pô, pelo... <laughs> o prazo vai entender, prazo. Pô, eu trouxe o prazo lá. Contratei. É, é. em dono, ele fez. Ah, é. é, é. você que trouxe o prazo ainda. É. Eu fui buscar lá. Baita sabe. contratação. Nossa. É. Obrigado, Saiu. obrigado. Olha o cara que trouxe o prazo. Obrigado. Nossa. Eu vou te chamo mais ainda, Sampaio, agora. Boa. Galeano ou Pierre? Galeano. Oséias é. ou Daverson? Oséias. Flávio Conceição ou Rogério? Flávio. Na direita, Arce ou Mazinho? Arce. Olha, para finalizar, a da deve dar uma zoada. Quem deu mais papelão no Allianz Parque ontem? Eu ou o Amorim? <laughs> Eu não vi. Ah, <laughs> agora você vai comentar? Ah, não, essa você tem que responder. Eu, eu tava fazendo a preleção pro time seguinte. <laughs> Aqui os dois não perdeu nada sempre parece que o negócio foi é feio meu, eu não é. vi cara. a gente é melhor com o microfone jogando bola foi mesmo, foi mesmo? Nossa, Nossa. eu vou pegar o, a imagem o Alvaro não, não, não já tá deletado já tá deletado eu vou pegar eu te respondo eu te mando uma mensagem aí, com a resposta eu vou pegar a imagem e vou ver pô, e ontem todo mundo jogava mal mas os goleiros os caras contrataram o goleiro profissional no ah, pô. pegaram ah, os meninos lá assim. pô, que é isso aí, eu chutei aí, umas bolas ali no cantinho ali os caras pegou tudo meu irmão corta a brisa do negócio Oh, Porra. Duas horas e meia de resenha. Queria agradecer demais o Sampaio, esse monstro. Mais uma vez lembrar Se você quer conhecer esse homem. Se você quer sentir o que é essa entidade palestrina, <laughs> vá ao tour com o César Sampaio. Conheça todos os cantos do Allianz Parque com esse homem te mostrando o vestiário. Bora. E vai na sala de troféu. E vai lá sala na... Sala de troféu não, sala de imprensa. Vai na, sala de imprensa. Vai na caverna do, do Paul McCartney lá. <laughs> Também não, passa, mas tudo bem. Passa por um é... monte de coisa lá. Sim. É isso. Acesse o QR Code aí, compra o seu ingresso. <laughs> <laughs> pra fazer o tour do Allianz Parque com o um homem. Talvez tenha desafio do pênalti lá. Se você guardar, você ganha um copinho. Enfim, privilegia o trabalho da galera do Allianz Parque, que faz um trabalho excepcional. E ontem nos trataram muito bem lá no Tour também. Então, Sampaio, Beleza. 1.993 obrigados para você, porque, cara, você tá na história do Palmeiras. Obrigado. Obrigado por ter vindo resenhar com a gente. Quase três horas de programa aí. Obrigado por tudo que você fez pelo Palmeiras e. Sem comentários, eu não, não sei nem o que falar, tô arrepiado. Mais um programa histórico aí. Nada, cara. O prazer é. Como é que meu. fala, te amo em japonês? Asteru. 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 Asteru! Tamo junto, valeu. Parabéns aí pelo programa. Precisando é só dar um toque e a gente vem. A gente não vem, mas tá acompanhando vocês sempre. Estamos sempre atualizando as mensagens aí. E ficando informado aí do conteúdo. Vambora. Boa, seu pai, eu já te admirava como ídolo e agora como pessoa mais ainda, porra, minha humildade. Não tô falando que tá com as câmeras ligada mas, porra, você é fera demais, demais. A gente já entrevistou vários caras aqui, os caras que não é nem 1% do que você é, que, é o, que não tem também 1% da humildade que você tem. Então, vou te falar, eu te valorizo mais ainda. E é isso aí, galera. Muito obrigado. obrigado. Mais um episódio sinistro, nada mais ainda que Sampaio, um dos maiores volantes da história do Palmeiras. e Segunda-feira tem live, domingo tem 10. Oh, se inscreve no canal aí, estamos batendo 80 mil inscritos aí. Se inscreve no canal, manda para todo mundo pra gente bater logo isso aí. Por favor, se inscreve no canal. Por vir Caralho, que eu, até eu fiquei com medo agora, hein? Vamos oh, inscrever. Tamo, tamo junto. <laughs> Avante palestra e segura os porcos, valeu? valeu.